Olá, bom dia! Bom dia, bom dia, meus amores, sejam bem-vindos! Alô! Bom dia, amores da minha vida! Bom dia, você que está chegando, você que está tomando aquele cafezinho! Me dê café, eu quero! E aí, meus amores, tudo bem com vocês? Bom dia, sejam bem-vindos! Bom dia, King! Bom dia, Rodrigo! Tudo bom, meu amor? Bom dia pro Gilmar, pro Jordan, Elton, Rafael, tio Boss, né, ali? Felipe, o Jurandir, que como sempre já chegou compartilhando. Bora, Jurandir! Bom dia, meu amor! Bora que bora! Vamos chegando, gente! Sextou, é isso mesmo? Então quer dizer que sextou, né? Rapaz! Oi, Osvaldo, bom dia, tudo bem, meu amor? Bom dia, Rodrigo Honorato, que já tá compartilhando. Vocês estão me ouvindo bem, meus amores? Oi, Leonardo, oi, Marcos, oi, Osvaldo, tudo bem? Bom dia, Fernando, como está você, Felipe? Bom dia pro Aloysio, sejam todos bem-vindos a mais uma live da Nervosinha, todo dia a partir das 8 horas da manhã, aqui fazendo as minhas barbeiragens. Gente, hoje estou com as cargas com. São seis escadas. Parece duas, mas são seis escadas aí. São escadas de construção. Só uma coisa. Paciência, pronto. Tava validando ali. Prontinho. A nossa scanner é a scanner do Tuntum aqui, ó. Essa daqui. O mapa é o mapa RBR, beleza? Então vamos deixar essa carga aqui nesse rodotrem. Lá em Votuporanga, beleza? Então, simbora, gente. Bora chegando aí. Quem tá chegando, obrigada. Quem tá deixando aquele likezão, compartilhando, valeu. Quem tá seguindo, quem tá aqui pela primeira vez, ó, vou subir isso aqui, vai fazer um barulho, pera aí. Pronto, agora sim. E aí, Xandi, tudo bem com você? Como estão as coisas, queridíssimo? Bom dia, bom dia. Bom dia, Xandi, com alegria. Nós estamos pegando estrada de terra, lembrando. Eita, nós, será que vai ser complicada essa estrada? Será? Oi, Long! Na verdade, hello, Long, good morning! Olha só, já falei bem assim, né? Sextou com S de saudade ou sextou com S de churrasco pra você aí, meu queridíssimo? Eita, deixa eu vir mais pra cá. Mais pra cá, mais pra cá. Pera aí, gente. Deixa eu me ajeitar nessa cadeira. Bom, acho que agora tá bom, né? Vocês falam qualquer coisa aí. Bom dia, Renan, tudo bem? Bom dia, Cristiano. Salve, Caio Henrique. Salve, Marcos. Tá tranquilo, Marcos? Hoje vai sem buzina, né? Sextou com S de sextou mesmo? Ô, gente, como assim, rapaz? Não, não. Sextou com S de alguma coisa aí. Churrasco, né? Cadê o S? Bom dia, Patrocínio. Maravilhosa. Como está você, minha linda? Tudo tranquilo? Vem cá, belezura. A Dilma ali chegando, Flávio, sejam bem-vindos. Eita, bom dia! Respeita o quê? O seu bigode? Eu não, ai! Mas, menino, tira isso! Fala, Cristiano! Bom dia pra você, Cristiano! Tudo bem, querido? Eu só mais um. Tô sim, tô sim. Fala, Xande! Tá caminhando? Vai nas aventuras? Sextou com S de saudade da minha ex, coitado! Matam, meu filho! Se valoriza. Fala, Daniel Souza. Fala, Duarte. Bom dia, Duarte. Chega mais. Ei, Flávio. Estou ótimo, meu amor. E você tá bem também? Seja bem-vindo. Novamente, né? Calma aí que é novamente, porque você já está aqui. E aí, João? Tudo bem? Bom dia pro João. Bom dia pra Cosmelita. Tá chegando aí. Eu tô ótima, Marcos. E você tá bom todo? Fala, Manuel Amaro, seja bem-vindo. Se você estiver aqui pela primeira vez, muitíssimo bem-vindo. Eu estou, ou bem-vinda, né? Estou on todo dia, a partir das 8 horas da manhã, fazendo as minhas barbeiragens aqui no Eurotruck. Todo dia, sempre nesse horário assim, 8 e pouquinho, e eu vou até 11 e pouquinho também, tá bom? São 3 horas de live diariamente. Fala, Jader, bom dia, Antônio. Quem quiser seguir, vocês podem digitar exclamação notify ou então toca na tela e vai aparecer aqui sininho ou seguir alguma coisa. Vocês ativam tudo aí pra nós. E aí, Daniel? Fernando, meu querido, obrigada pelos compartilhamentos. Ah, é? Obrigada. E vocês?
Salve pro Ederson! Bom dia! Ótimo final de semana pra você, Marcelo! Mas calma aí, né, gente? Hoje ainda é sexta. Sim, final de semana já. Sexta-feira, mas é sábado. Mas hoje ainda é dia, viu? Menino, hoje tem tanta coisa pra eu fazer que eu nem sei. Hoje ainda é dia de estudar, hoje é dia de arrumar a casa. Hoje é dia de fazer um monte de coisa. É isso! Hello, Jacoby! Good morning! Quando não? É verdade, né? Às vezes acontece, meu jogo começa a atualizar do nada, aí em vez de ter vindo pra cá direto, não, eu tenho que esperar o jogo. Veio só me dar bom dia, minha linda. Ô, Sheila, ótimo dia pra você também, maravilhosa. Um beijão pra você, obrigada pela presença, um bom trabalho. E até mais ver, né? Bora, Antônio, Robert Freitas chegando. Vocês estão me ouvindo bem? A música está boa? Como é que tá aí? Tá tudo mais ou menos? Dando pra ouvir direitinho? Conta pra gente, conta pra gente. Thank you, Jacoby, thank you so much. A Alana chegando aí, bora, Alana. Eita, nós, Alana, pra frente, moleque. E aí, Damião, salve, Matheus. Bora, Matheus, Benedito. Como está você, querido? Tranquilo? Ó, o Bernardino ali, ó, o Antônio. Ai, gente maravilhosa! Bom dia, Maicon Frade! E aí, rapaz, como é que tá o patrão? Bom demais, patrão? Olha a minha carga de hoje! Ah, gente, essa carga foi feita aí, né? Essas escadas são escadas que tem no jogo mesmo e foi colocada nesse rodotrem pelo WG3G Mods, belezinha? Então, simbora! Bora, Valdo! Você também, Valdo! Eita, que turma abençoada, hein? Sejam bem-vindos! Lembrando pra vocês que quem tá aqui pela primeira vez, ou quem nunca mandou estrelinha, toca no ícone da estrela e vê se vocês têm 75 estrelinhas grátis aí pra ajudar a minha vozinha, beleza? Dá aquela olhadinha rápida pra nós ver aí. Aliás, pra vocês ver se tem, né? Pra ajudar aí a nossa metinha. Belezinha? Então simbora. Bom dia, patrão Rui. Como é que tá o homem? A música tá baixa pra você? Tá dando pra ouvir direito? Não, entendi. Cadê a Caterine? Rapaz, Caterine anda diferente de ouvir esses dias. Só tá aparecendo daqui a uma hora, mas rapaz, eu liguei mais nada pra essa modelo. Ela deve estar com raiva de mim ainda. Eita, meu, brincadeira. Fala, Elcio, bom dia. Dama de 143H, Scania. Toda linda de bonita. Olha aí, gente, olha só. Eu amo essa Scania, ela é linda. Dijani, como é que tu tá, homem? Fala, Liex, tá bom também? Vocês estão ouvindo uma voz de fundo, gente? Se você estiver ouvindo a voz do meu professor, eu sinto muito. É que, entendeu? Eu tô gravando a aula do professor aqui, então não tem outro jeito, não, viu? É isso. Fala, Net, mas eu espero que vocês não estejam ouvindo, não, hein? Pra frente que se anda. Ó a ponte, cuidado, cuidado. Bom dia, Josivaldo. Passando aí na ponte, gente, com essa carga gigante. Rodotrem, será que vai sustentar de boa aqui, gente? E aí, sustenta de boa? Eita, ponte boa, viu, menina? Essa daqui não brinca, não. Olha aí, ó. Passou, foi de boa. Achou até uma água ali, rapaz. Que isso? Bom dia, raio de lua. Tudo bem, Leandro? Como está você, meu apoiador topzera? Jailton também já chegou ali. Se eu calibrei os pneus, já foi calibrado. Já tá tudo no estilo. Salve, Jailton. Bom dia. E aí, João? Bora, João. Chega de montão. Vamos para a frente. Chega com a gente. Que isso, Felícia? Fala, Tereza Albuquerque, minha queridíssima. A Tereza tá deixando o coração pra nós. Rapaz. É, será? Eu nem sei, cara. Na verdade, eu não sei se a Caterina. Eu acho que ela deve estar dormindo, a danada. Fala, Tereza, minha linda. Me diz o que você está fazendo agora. Oxe, aqui, né, Tereza? Oxe. Ah, minha nossa. Vamos, gente. Pra frente aí. Vamos, caminhão. Não brinca comigo hora dessa, não, viu? Vamos lá, diferencial. Faz a diferença aí, meu filho. Bota esses pneus pra rodar. Olha ela hoje. Tô bonita hoje, Leandro. Hoje eu me arrumei um pouquinho, né? Eu vim com meu vestido novo. É que eu não tava. Eu olhei assim pra minhas roupas e falei, ah, eu não aguento mais andar com essas roupas, não. As mesmas roupas repetidas, repetidas. Aí eu vim com esse vestido novo mesmo aí, gente. Olha aí, vim toda lindona aqui hoje pra vocês. Eu achei lindo, eu acho lindo a roupa assim com esses detalhes, sabe? Eu acho isso aqui, ó, lindo. Adoro rendinha, negócio do tipo assim. Netinho, meu queridíssimo, deixa só eu aumentar o barulho da estrela que não tá saindo aqui por algum motivo. Eu acho que agora vai sair, né?
Obrigada, meu querido Netinho. Netinho Neto, Neto. Obrigada aí de coração, tá, meu amor? Valeu pelas 30 estrelinhas, fortalecendo a boada nervosinha. Fortalece de montão. Netinho, se torna meu patrão aí, danado. Ai, Jesus. Caterine, chegou, sua danada. Me diga o que você tava fazendo, minha linda. Brincadeira, modera. Eu não vou mexer com você, não, porque, olha só, eu já te fiz uns negócios aí que eu vou ligar uma coisa pra você. Não fica com raiva de mim, não, viu, Caterine? Caterine, eu te mandei um áudio de 4 minutos, ouviu? Gente, eu mandei um áudio pra Caterina, a Caterina me ignorou, gente. Vê se pode. Fala, Fabiano, me diz como você está. Oi, nervosinha. Oi, Milton. Faz tempo que você não aparece, isso aqui faz mesmo, viu? Mas eu tô sempre aqui, né? Você que não quis vir, né, seu danado? Porque eu tô sempre aqui, é isso. Isso eu sei, isso eu tenho certeza. Salve pro Michel Jesus. Fala tu, meu queridíssimo, tá beleza? Tranquilinho? João Vitor Oliveira, o Bernardino. Hoje não tem palavra pra me descrever, não. Leandro, hoje eu estou magnífica. Igual aquela banda lá, magnífico, né? Eu estava respondendo seu áudio hoje. Danada. Ai, Caterine, não respondo não, como eu vou ter que ver, né? Fala. Acabou que ontem só consegui ouvir. Ô, Caterine, o que tu tá fazendo de tarde nessa tua vida, me liga? Menino, o negócio difícil é encontrar a Caterine na parte da tarde, gente. Ela simplesmente some, ignora todo mundo. E aí, Firmino? Bom dia, bora que sextou, turminha. Pra vocês, sextou como? Sextou com S de saudade. Eu não tenho saudade, não, só se for da barbeiragem. Mas eu continuo fazendo, então não sinto saudade, pensa. Ai, ai, gente, às vezes eu falo umas coisas que vocês... Ó, não digo nada. Meu querido Orlando, bom dia, Orlando. Aí, gente, rodou trem, a carga pra nós. Não, deve ter sido um texto, né, que ela mandou pra mim. Deve ter sido um texto. Eu vi mandar um áudio pra ela de 4 minutos. Ô, Caterine, me desculpa pelo áudio gigante, tá, minha filha? Foi porque às vezes quando eu começo a falar, eu não paro mais, não, né? Eu tenho esse problema, comecei a falar, já era, minha filha. Se segura aí, se segura no tranco, não vai dar certo. Ai, gente, gostaram da minha carga de hoje? Tá bonita? Tá bonita e é bonita? E aí, o que vocês acharam? Fala, João Vitor! Não vai falar não sei o que, não sei o que, larará. Ah, entendi. Legal, João Vitor, pra frente que se anda, querido. Salve, Ezra! Oi, Michel! O dia dela já tá bom, ela me viu no chat. Michel tá se achando! A última bolacha do pacote! Oxa, a última bolacha do pacote é ruim, porque se você pensar, vai acabar, né? E aí? Vou ali, vá embora. Vá não, rapaz, brincadeira. Bernardino, bom dia, meu amor. Chega mais, Cícero, chega também. Ah, obrigada, Cícero. Chegou meu queridíssimo Paulo. Paulo Matheus, meu amor. Bom dia pra você. O Paulo tá aqui todo dia comigo, né? Rapaz, eu adoro quem fica comigo todo dia. Ô, tô minha abençoada. Se eu pudesse, eu dava 1 milhão pra vocês. Mas eu não vou dar, não, porque eu não tenho. A não ser que seja 1 milho. Se vocês quiserem 1 milho, eu posso arranjar ali na feira, sabe? Uma espiga de milho. Nossa senhora, Leandro, olha, eu não gosto de áudio grande não, viu? Mas aí eu peguei ontem e fiz um áudio grande pra Caterina. Ai, minha nossa senhora, a Caterina deve ter ignorado meu áudio umas 500 vezes, né? Acho que ela entrou no WhatsApp ontem umas 10 ou 20 vezes, aí falei, e viu minha mensagem lá e ignorou. Viu minha mensagem, foi lá e arquivou, né, logo assim. Eu faria o mesmo, Caterina. Se eu fosse você, eu faria o mesmo. Falei, meu queridíssimo, como está você? Vamos viajar, vamos, mas hoje nós já tá aqui, ó. Ó, falou em viajar, falei. Falou comigo. Como é que você está, meu queridíssimo? Tudo bem? Bom dia pra você. E muito obrigada por fortalecer a nervosinha aí com 50 estrelinhas. Fortalecendo de montão. Falei, vem aqui e se torna meu patrão. Que isso? Olha só, tô pedindo, né? Falei, mandei uma dessa na caruda. Tô nem aí, tô nem aí. Ai, meu nariz tá coçando de novo. Esse jogo não tem pra celular não, João. Esse jogo é pra computador. Você compra na Steam, beleza? Às vezes você pega uma promoção, fica por 12 reais. Você que quer economizar aí, que o seu bolso tá furado. Espera final de mês, que geralmente pega... Oxi, nós tá no final do mês, né? Verdade, ó. Talvez esteja na promoção, ou talvez não. E aí, José Gomes? Tá tudo bem com você, José? Obrigada pelos compartilhamentos. Eu acho que o José é novo por aqui, né? Ou ele é novo por aqui ou ele trocou de foto, porque eu nunca vi a foto dele por aqui não, rapaz. Salve pra você, Francisco Rodrigues. Bom dia, bom dia. Deixa eu dar uma buzinada. Buzinaça aí pro pessoal que tá chegando, bora rochando.
É, pra celular tem outros aí, né? Tem de ônibus, que é o Bus Simulator, tem World Truck, Drive Truck, Grand Truck, tem uns negócios assim desse estilo aí, viu? Ficou legal a carga, né? Você sabe que carga é essa aqui, Leandro? Você lembra? Não sei se você lembra. Lembra que a gente já trouxe umas cargas especiais? Lembra de uma carga de escada gigante? É essa aqui, ó, é a mesma escada. A diferença é que ela tá comprimida aqui, entendeu? Nós é esperta. Bom demais, Waisso. Então simbora, Farley. É Farley mesmo que eu tô falando certo? Me diga. Porque se não tiver, me corrija. Não tem problema não. Pode falar, pode ser sincero, viu? Não se aveste não. Deixa eu ver se eu tô indo pelo caminho certo. Bom, se não tiver, nós acha ele no caminho, né? Se não achar, tudo bem. É sobre isso. Fala, Cristiano. Eu lembro da escada gigante. Exatamente, é a mesma. Só que aqui ela tá pequena, entendeu? Tem um monte. Ficou top, né? Vou pedir pra fazer pra mim. Aliás, colocar elas aqui pra eu carregar, né? Ah, Dilson, obrigada pelos compartilhamentos, meu anjo. E aí, Caterina, me diz como é que tá a música, minha linda? Como é que tá a minha voz? Tá dando pra ouvir tudo direitinho? Tá sujo? Vá tomar banho então, Michel. Oxe. Tem água aí, não? Danado. Ô, João Vitor, eu moro em Juiz de Fora, meu amor. Moro em Juiz de Fora, Minas Gerais, sou paraibana. Deixa eu ver se é pra lá ou pra cá agora, viu? Paciência, que tem uns negócios aqui. Eita, nós. Pera aí, deixa eu ver pra que lado é esse negócio. Ai, pra cá. Eu tô olhando aqui no mapa, gente. Vocês não estão vendo o mapa, mas tem, tá? Oi, Cristiano, como é que tu tá? Tudo bem? Bom dia. Bom dia. Bom dia. Que dia é hoje? 28. Ih, rapaz, o mês tá acabando, hein? O mês tá acabando, gente. Tamo já aí no finalzinho, né? 31 tem Halloween, né? Halloween é 31, é o último dia de outubro, é isso? Ah, gente, eu não comprei fantasia nenhuma, olha só. Isso! Não, é a de pneu, a de ontem e a de hoje. Amanhã não, amanhã não tem carga nova não, amanhã eu vendi ônibus. Já foi, acabou a carga de carga nova, por enquanto, né? Vou ver outras aí pra mandar fazer. Oi, Almi, como é que tá tu, meu queridíssimo? Bom dia. Daqui a pouco é Natal, né não, Bernardinho? Tomara, meu filho, eu quero que chegue logo dezembro. Gente, eu tô muito ansiosa pra chegada de dezembro, né? Vai ser um mês abençoado, Deus abençoe, amém. Ai, Felipe, bom dia. Fala, Rian, como é que tu tá, meu querido? E aí, Leonardo, tá bom também? Tá bom dia, Tiago Silva. Cristiano, cadê quem colocou lá no grupo que eu tô, essa modera? Menina, a Caterina tá diferenciada. Olha só, gente, deixa eu aproveitar e falar pra vocês que estão chegando aqui agora. O meu Insta é Felícia Fink com 2K. Tá aqui no comentário fixado. Tá vendo que tá fixado um comentário aqui com a minha foto? Sou eu, essa lindona aí. Brincadeira, gente. Tá aí fixado aí embaixo o meu Insta, Felícia Fink. Também tem o meu Pix pra transferência aí, beleza? Tá tudo aí embaixo. Muito calor? Aí não é bom não, né, meu bem? Calor? Vai, embora, calor. Eu não gosto de calor, não. A não ser que eu estivesse numa praia, assim, entendeu? A não ser, eu prefiro um friozinho. Entendeu? Um tempinho mais congelante. Brincadeira, não precisa ser congelante, não, né? Mas eu gosto muito de frio. Eu gosto muito de tempo frio. Aqui hoje tá... O dia tá nublado. Eu gosto mais ainda quando tá nublado. Porque quando tá nublado, o dia fica bem claro aqui desse lado. E isso deixa a câmera bem mais clara, bem mais bonita, entendeu? Que ela deixa, assim, em alta qualidade, né? Porque se torna... Acaba que a janela aqui com o dia nublado acaba se tornando aí uma iluminação bem boa pra minha câmera, né? Aqui tá enuviado. Eita, rapaz, essa palavra saiu diferente, tá? Inuvoado. Essa palavra aí saiu um pouco diferente. Peço desculpa a todos vocês, peço desculpa à plataforma. Eu falei errado, desculpem-me. Agora bora continuar. E aí, Cristiano, bom dia. Bom dia também pro Gilson. Ah, Gilson, tem café? Rapaz, se tem uma coisa que não pode faltar aqui é café, viu? Na verdade, hoje, Gilson, eu não consegui tomar o cafezinho todo, não, meu bem. Café saiu assim, tá? Não saiu muito gostoso, então acabou que eu não consegui beber o café todo, não, gente. Tem dia quando o café não sai bom, não sai do jeito que eu quero, aí não adianta muito, não, que eu não consigo beber todo, não.
Fala, Ari! Tá bom todo, meu querido? Bom dia! Eu tenho voz de... Eu tenho voz de locutora? Que isso? Você acha? O pessoal costuma dizer isso aí pra mim, né? Mas eu não sei. Falou certo porque tá cheio? É, eu não sei não, rapaz. Eu falei errado, na verdade, né? Eu me confundi. Na verdade, você me confundiu, Levi. Fala, Felipe! Tá tomando cafezinho? Eita, bom demais. O meu café não desceu todo hoje não, gente. Infelizmente, aí... Sabe, saiu assim, metade do café. Saiu metade do café, outra. Oi, Fred, oi, Jaque, bom dia. Olha, se não é o Pedro. Vem cá, Pedro, Pedro. Buenos dias, seja bem-vindo. Gracias pelas estrelinhas. Obrigada, Pedro, de coração. Patrão Pedro aí, rapaz. Oi, Jonas. Eu moro só. Ah, ó, eu acho que assim, só não, né? Eu moro com meus gatinhos, eu tenho a Janinha, eu tenho o Salenzinho, que são meus dois gatos. E também eu acho que Deus tá sempre comigo, né? Em minha direção, sempre comigo. E é isso. Eu tô fofinha hoje, Gilson. Ah, obrigada, meu amor. E aí, Leôncio? Sejam bem-vindos. Isso aí, gente. Sejam bem-vindos, tá? Se você estiver aqui pela primeira vez, muitíssimo bem-vinda. Eu tô todo dia a partir das 8 horas da manhã. Estou seguindo há muito tempo, é mesmo? Ô, João, faz assim, vamos ver se você tá aqui realmente há muito tempo? Exclamação, Fonwise! E aí você sabe se tá aqui há muito tempo ou não? Voz de quem trabalha na rádio, viu? Nunca, meu bem! Rapaz, assim, minha voz, ela muda, né, um pouquinho. Dependendo do dia, geralmente de manhã eu acordei, não falei muito ainda, então minha voz tá melhor. Quando eu já vai chegando mais tarde, lá pra de noite, né? Porque eu sou, assim, uma pessoa que costuma falar bastante, né? Aí quando vai chegando assim mais de noito, delícia, minha filha! Ai, minha Nossa Senhora! Ai, eu me perco nas coisas mesmo que eu falo, gente. Nossa Senhora, viu? Ó, deixa pra lá. Isso mesmo, Leandro, gente, exclamação notify. Ih, rapaz, peraí, deixa eu passar aqui direitinho. Olha o que aconteceu aí, caminhãozinho, hein? Virou de lado. Aí, gente, quando vai chegando mais à noite, assim, minha voz vai ficando mais falhando, entendeu? Vai falhando, é isso. Oi, Lucas Estefano, bom dia, meu patrão. Gente, esse negócio tá... Eu não sei o que tá acontecendo aqui não, rapaz. Não esqueçam de deixar... Cadê a Modera? Ela sumiu, né, o Leandro? Você viu? Ah, danada dessa Modera. Eu tenho a voz linda, Jonas. Obrigada. Obrigada. De coração, minha querida. Vai, caminhão. Vai de montão, caminhão. Sobe. Eita, minha nossa. Não, não, Ari. Não jogo FF, não. Eu até conheço. Eu já joguei uma vez aqui, mas menino, faz tão tempo que nem eu lembro, tá? Olha lá depois, ver. Vixe Maria. Eu tô linda? Ai, achei que tinha tocado interfone aqui. Tem uma encomendinha pra chegar. Eu achei que era... Eu tô ótima, Lucas. E você, meu bem? Obrigada pelo elogio, tá? Hoje eu me arrumei um pouco com um vestido novo, você viu? Hoje a nervosinha veio de vestido novo. O meu plano B. Eita, Caterina, teve plano B, é? Menina do céu. Menina do céu. Deixa eu ver o que essa Caterina tá falando. Eu pensei... Lalalalalala. Não vai dar pra ler, não. Caterine mandou um texto aqui. Ô, Caterine, vai te embora, Caterine, com esse negócio de mandar texto pra mim, menina. Tu tá achando que eu sou o quê? Dona de texto, é? Sou professora de português, não, menina. Gente, a Caterine me mandou um texto gigante aqui agora. Vou ler, não. Sinto muito. Brincadeira, Caterine. Eu vou ler, mas não vou ler agora, tá? É isso, vou ler só depois daqui, mulher, porque você mandou... Nossa, pra que eu fui mandar um áudio de 4 minutos, Leandro? Me diz pra que eu mandei um áudio de 4 minutos pra Caterine. Agora ela me responde com um texto desse tamanho assim, entendeu? Ih, rapaz, tirei da... Embaixo? Embaixo? Embaixo o quê? Embaixo do caminhão? Deixa eu ver. Tem nada embaixo do caminhão não, mulher, só terra. Ai, Jesus! E aí, André? Tá bom, gente? Deixa eu colocar de novo aqui no negócio que eu tirei sem querer. Fui olhar a mensagem. Deixa o texto gigante, tá? Peraí, gente. Deixa eu ver a informação tão preciosa que a Caterine quer me informar aqui. Deixa eu ver. Texto de baixo. Possibilidade?
Ah, eu vou ter que conversar com ele. Entendi, Caterine. Ah, então dessa forma ela aceitaria, é isso? Dessa forma ela aceitaria? Bom, Caterine, olha, eu vou fazer assim, eu pergunto a ele, tá? É, eu vou perguntar a ele o que, que ele acha. Se ele aceitar, minha gatona. Se ele aceitar, tá aceitado. Entendeu? Caterine danada, menina. Essa Caterine... Ah, tava achando que essa conversa tava durando muito, viu? Da Caterine com essa sogra dela. É, bom, Caterine, eu não sei. Não posso informar isso agora, mas eu posso falar com ele, tá? Tá bom? Gatona linda! Amor. Não é amor da minha vida, não. Amor da minha vida é outro. Ah, brincadeira, gente. Vamos ver, Caterine. Não, olha, não confirmo nada, né? Não confirmo nada, mas posso pensar, viu? Posso pensar. Brincadeira, eu não tenho que pensar nada, minha filha, porque se fosse por mim, você vinha até em cima do caminhão. Mas aí não é comigo, né, mulher? Então é isso, vamos decidir, tá? Deixa eu só colocar um negócio aqui no texto da aula, tá? Nem que eu tô perdendo a aula aqui. Eu não tinha colocar aqui pro professor. Licencinha, peço licença. Peraí. É, voltando pra aula de novo. Pronto, gente, bora. Desculpa aí, tá, gente? Desculpa aí. Eu fui olhar a mensagem aqui, fui fazer um negócio aqui, fui mandar mensagem pro professor, é porque é isso. Bom, vamos lá. Eu sou o quê? Casada? Não, não me pediram em casamento. Na verdade, já me pediram muito em casamento, viu? Mas não aceitei nenhum pedido até hoje, né? Quem sabe amanhã, talvez. Quem manda ter uma nora como eu? Pois é, Caterine. A Caterine inventa umas coisas aí que eu não digo nada, viu? Ó, Caterine, não sei não, viu? Não sei não. Vou perguntar a ele, viu? Eu inventei essa... Quem inventou essa moda foi eu, né? Felícia, tu inventou a moda, Felícia? Agora tu se vira pra resolver a moda, Felícia. Vai, Felícia. Caterine, eu vou tentar, viu? Eu vou tentar. Porque... eu juro que eu vou tentar, tá bom? Ah, mas você, ela concorda com isso? A mãe dele concorda com isso? Você pode me chamar de Bill, não vou não. Chamar você de Bernardino mesmo. Beleza? Bom dia, Rodrigo, como é que tá o homem bom todo? Oxe, Diceu, acabou a aula? Acabou, ai, Diceu danada. Ai, ai. Qual o nome desse caminhão aqui? É uma Scania 143H. Beleza? Essa Scania que vocês podem baixar de graça pra colocar no jogo, inclusive, viu, gente? Lá no WG3D Moto é a Scania do Tuntum. Você tem o quê? 22? Não, 22 anos não, eu tenho 26. 22, ah, meu. Já foi os 22 faz tempo? Oi, JF Gamer. Tudo bem? Bom dia. Bom dia, com alegria! Como está você, queridíssimo? E aí, Jean, Ricardo também com a gente? Que turminha boa, que turminha diferente! Não, não está chovendo aqui não, ô Rangel. Na verdade, sim, tá um dia nublado, né? Tá nublado hoje! Nessa brincadeira de nublado, eu ouvi falar de outro jeito e acabei falando errado. Ah, feliz! Hello, good morning! Não, não sabe isso não. De novo não, né, rapaz, deixa de ser danado. Eu tô bem também, JF. Obrigada por perguntar. Hey, Philip, good morning, how are you? Ai, ai, salve FX, seja bem-vindo. Acho tão bonita essa Scania. Eu também, Leandro, eu acho essa Scania muito linda, viu? Adoro ela aqui. Essa é uma das minhas, inclusive, favoritas, né? É tempo, assim. Chovendo em Uberaba. Uberaba é aqui em Minas, né? Bom, é provável que possa... Ixi, mãe, o que é isso? Uma cobrança? Acabou de chegar uma notificação ali do meu banco. Será que é uma cobrança? Espero que não, né? Oi, Murilo. Bom dia. Tudo bem? Salve, Michel. Salve, José. Thaylisson, não, perdão. Thaylisson.
Seja bem-vindo também, o Gleidson. Bom dia. Oh, tá bonita de azul? Pera aí, menina. Pera aí, deixa eu ver aqui o que você tá falando, Caterine. Olha, Caterine, vamos lá. Vamos fazer isso pra gente não fazer confusão, Caterine? Pra gente não fazer confusão nessa história de novo. Vamos fazer o seguinte, confirma primeiro, então, com a mãe dele. Confirma primeiro com a mãe dele, que aí pra eu perguntar e não ter vai e volta. Confirma com a mãe dele. É melhor. Melhor você confirmar primeiro com a mãe dele. Porque aí o resto eu tento resolver. É, eu tento. Mas é melhor você confirmar primeiro com a mãe dele, tá, minha linda? Ei, Eclésio, tudo bem? Não consegue entender a carga, não? Ô, Lucas, deixa eu te explicar. Essa carga aqui, meu amor, é uma carga de escadas, escadas de construções, tá vendo? Vou mostrar pra você mais de perto, que talvez você não esteja vendo direito, ó. Tá vendo? Olha direitinho aqui, são escadas, ó, são escadas, tá vendo? Elas colocam elas em pé e aí sobe pra fazer prédio, ó, tá vendo? Entendeu? Agora, são escadas, são várias escadas de construção aí, entendeu? Tipo aqueles andaimes, sabe? Eu acho que, não sei se deu pra entender, assim, direito, mas é isso. Oi, José Moraes! Bom dia, José! Tá bom, meu querido, chega mais! A tia Caterine vai viajar? Não sei, é verdade? Caterine não vai viajar, não. Oi, William Teixeira, tá bom também? É isso aí, a aula foi finalizada. Então tá bom, deixa eu... Primeira aula já foi, hein? Deixa eu só confirmar aqui que eu estava presente. Até sorri pra foto, olha. Ok, Caterine, faz isso pra mim, por favor. Que é melhor, entendeu? Pra evitar a fadiga. Pra evitar a fadiga, Caterine. Eu prefiro que você me confirme primeiro, tá? O resto é mais fácil resolver. Obrigadão, bora pra frente. Na espontânea pressão. Ai, ai, tá parecendo aquela reality de programas amoroso. O quê? Que é isso? Você falou que o amor está no ar, é isso? É, vê aí com ele que é melhor, tá? Vê aí que depois eu resolvo por aqui, beleza? Oi, Roberto, bom dia, Joaquim, como é que tu tá, meu queridíssimo? Tudo bem, tranquilo? Ai, ai, vamos lá, turminha abençoada. Eita, nós, bora devagarzinho, em alta velocidade aqui, tá? É, devagar, devagarinho. Monte Alto, São Paulo, seja bem-vindo, Roberto. Meus olhos estão ardendo, por quê? Acho que eu quero chorar. Ai, só se for de alegria, viu, porque é só se for. Você é um amor de pessoa. Obrigada, Gustavo. Não, mas não se apaixone, não, Gustavo. Vamos assim. Não vamos se apaixonar pela nervosa, não, tá? É brincadeira, meu bem. Simbora, Joaquim. Oi, Samora. Alcide Júnior. Tudo bem, Joaquim? Como está você? Eu tô bem, Joaquim. Como boa toda, meu querido. Caterine, me lembra que a próxima aula é daqui a pouco, tá? Às 10 horas. Porque tu tá ligada, né? Que eu quero tirar logo essa carteira em dezembro, perto do Natal. Acho que eu já tô com minha carteira tirada. Quer ver? Tu vai ver, meu Caterine. Ai, ai, até parece que eu consigo fazer aula de manhã. As aulas práticas é que vai ser um pouquinho complicado. As teóricas é de boa. Oi, Marcos Vinícius, tudo bem? Bom dia. Bom dia, Alcide, beleza? E aí, Joaquim? E aí, Luiz, tá bom também? Muito bom dia, meu querido. Seja bem-vindo aí. E bom pra frente, né? Quem estiver chegando aqui também na primeira vez, fala comigo, gente. Fala de onde vocês estão vindo, pra onde vocês vão. E é isso, viu? Mas vocês não precisam ir pra canto nenhum, não. Vocês podem ficar por aqui mesmo, né? Você vai pra onde? Como assim, Gustavo? Não vai não, menina. Hoje é sábado. Não, hoje é sexta ainda. Sábado. Eu mesmo. Fala eu mesmo. Troco as palavras, mas tudo bem. O importante é o que importa. Salve, Conceição, Vanzia. Coloca lá no grupo que eu tô, Madeira. Alô, Madeira. Dobra a produção aí. Fala, Giovanni, meu querido. Eu tô ótima, William, e você?
Eu tô boa toda. Tô boa toda, toda. Sextou, né, gente? Hoje vai ser um dia assim, que eu tenho muita coisa pra fazer. Mas tá bom, amanhã já é sábado. Amanhã não tem que fazer nada demais, só coisinha simples. Hoje eu vou arrumar a casa, lavar tudo, né? Deixar tudo lavado, escovado, brilhando, desinfetado. E vou estudar ainda. Tem que lavar o cabelão. Mas fora isso, tá de boa. Obrigada, Caterina, sua linda. E aí, Fernando, tudo bem? Bom dia, Angelina. Eu só coloco aqui rapidinho, gente. Deixa eu compartilhar aqui minha live também, né? Porque eu fico aqui pedindo pra vocês compartilhar e tal, mas também eu tenho que fazer isso, né? Não, Gustavo, eu sou paraibana, na verdade. Moro em Minas, moro em Juiz de Fora. A região aqui de Juiz de Fora é um pouco emendada, sabe? Um pouco emendada com Rio de Janeiro. Então, assim, tem aquela boa chance. Deixa só eu vir aqui rapidinho. O que que eu faço à tarde? Hoje, geralmente eu estudo. Eu passo tarde e noite estudando, né? Mas é porque assim, eu estudo várias coisas diferentes. Tá, beleza. Cadê o meu? Cadê Felícia? Achei eu. Tô me procurando aqui, né? É, William, o WhatsApp aí é o benefício dos nossos assinantes, beleza? A gente tem um grupo topzera lá de apoiadores, tá bom? Que isso, gente? Cadê eu? Achei eu, achei. Você me ajuda, Fabiana? Quer arrumar a casa? Pode vir. Não se ofereça pra vir arrumar a minha casa, não quer, você vai ter que vir, viu? Dixon! Não, é o Dixon. Bom dia, Dixon. Como está você? Vamos lá, eu vou me compartilhar aqui. Compartilha minha live. Compartilhando aqui, tá bem? Prontinho. Agora eu vou copiar o link. Eita, nós, pronto. À tarde você faz caminhada? Parei, ô, Zirinho, eu parei e faço caminhada, você acredita? Parei totalmente. Na verdade, sim, é porque ficou. Na verdade, sempre foi, mas ultimamente andou tendo muitas coisas aqui, acontecendo muita coisa aqui nesse meu bairro. E aí eu resolvi parar, fiquei com medo, entendeu? Aí eu falei: ah, vou não. Vou não, quero não, posso não. É isso. Deixa eu ver se eu consigo colocar com um negócio. Espera aí, paciência. Me diz o que você está. Não vai, cara. Por quê? Ah, então deixa assim, né? Beleza. Falando em apoiador, me dê um motivo pra virar um dos seus apoiadores. Ai, Jesus. Bom dia, Dixon. Tudo bem, meu apoiador? Bom dia, Ricardo Albuquerque. Uai, participar do nosso grupo? É, já é um bom motivo. Ter nossas figurinhas aí, uai. É isso mesmo. Ajudar o próximo. Olha eu, esperta demais, hein? É sobre isso, né? Não, é então. Ah, William. Eu deixo essa pergunta aí pra Caterine responder. Caterine, responde a pergunta do William. A sua resposta vai estar correta, seja ela qual for, beleza? Bom dia, Robert! Robert Fontinelli. Um nome bonito, viu, gente? Salve, Kai. Davi. Patrão Dixon, da Dixon Store, é ele mesmo que chegou por aqui? Ô, patrão, saudade de você, hein? Saudade de você. De quem se acordava de manhã só pra dizer. Que conversa, fala, Dixon. Ai, ai. Oi, Vini. Jonas Souza. Eita, turminha. Bora, bora, turma. Deixa eu colocar mais assim, eu acho que você, assim fica melhor pra vocês ver a carga, né? Deixa eu olhar aqui pelo. E assim fica bem melhor. Catrine, gostou do meu vestido? Bonito, né? Ele só ficou grande, mas fora isso, ele é bonitinho. E aí, Robert, bom dia. Bom dia, Martim. Jonas, do Piseiro. Posso passar meu contato pra você? Olha, William, você pode participar do nosso grupo de assinantes, tá? Se você se tornar apoiador, é isso. Solta o som, barbeira. Tá chamando quem de barbeira, rapaz? Eu não sei quem foi a primeira pessoa a comentar hoje, não. Eu nem me lembro. Quase convenci. Preciso ir daqui a pouco. Volto aí pra te assistir. O Lucas é danado, né? Ele quer um motivo melhor.
Ai, ô Lucas, peraí, deixa eu pensar num motivo melhor, tá? Vamos fazer assim, quando você voltar, eu vou pensar num motivo melhor. Enquanto você não volta, eu penso, beleza? É isso. E aí, Leonardo Moura? Oi, Marcos, é a Camine. Tudo bem, Marcos? Como está você, Marcos? É o Acamine. Chegando aí, rapaz, o danado. Leonardo, vamos que vamos, Leonardo. Esse Lucas é engraçadinho, né, rapaz? Quer um monte de motivo pra se tornar meu assinante, mas rapaz, essa carga tá alta nem tanto. Tu viu a carga de ontem, Jonas? Menina, deu outra bem mais alta que essa aqui, ó. Não, Gustavo, vou arrumar a casa sozinho. Não gosto de ninguém me ajudando a arrumar a casa, não, sendo sincera com você. Eu sou muito detalhista na hora de arrumar uma casa. Então, se você arrumar a casa mal arrumada, eu vou reclamar e a gente vai pegar uma briga, entendeu? Então é melhor não. Não gosto de ninguém me ajudando a arrumar a casa, sinceramente. Se não fizer muito bem feito, do jeito que eu gosto, eu vou ficar chateada, é isso. Peraí, Ixi Maria, Catherine não, né? O melhor motivo para se tornar apoiadora da Nervosa é o fato de que ela merece todo o nosso apoio. Se tiverem a oportunidade de conhecê-la, verão o quanto ela é incrível. Ela não é linda? Oxe, o que é isso? Eu achei que eu era. Ah, brincadeira, tá? Ela não é linda apenas por fora, mas por dentro também. Tem um grande coração, pessoa maravilhosa. Obrigada! Obrigada, Leandro! Soltei essa, né, Leandro? Obrigada! Obrigada, Ricardo Albuquerque. Sextou, né? Melhor motivo pra me apoiar. E cadê teu ícone verde, Ricardo? Tu tá esperando o quê, seu danado? Eu vou até ajeitar minhas mangas aqui da blusa. Quer manga? Nem a fruta, não. É, Ricardo, obrigada, meu amor. Obrigada de coração aí pelas 85 estrelinhas, fortalecendo a boa da nervosinha. Joga sabão em pó em quê, menina? Na casa? Não, não. Sabão em pó, né? Que usa pra lavar pano de chão, não? É, porque eu não vou colocar sabão em pó em roupa, né? Aqui não fica muito bom, não. É melhor comprar o líquido. Bom, eu acho, claro. É, Ricardo Albuquerque, obrigada, meu amor, pelas 85 estrelinhas, tá, anjo? Vem com a nevazinha, bora. E você, Marcos Acamini? Ai, Jesus, Soraya, de Portugal. Bom dia, minha lindinha. Tudo bem com você, amor? E aí, o Erlisson Correia. Eita, falar em correio, eu lembrei de correio. Lembrei que eu acho que hoje eu entreguei pra mim chegando. Se meu interfone tocar, eu já sei o que é. Eu sou muito atenciosa, você acha? Obrigada. Ah, eu tento, né? A aula, Felícia. Caterine, mulher, tu não me lembra da aula, não? É sua danada. Aí, tá vendo? Cadê? Deixa eu voltar aqui pra aula aqui, atualizar a página. A aula começando e esquecendo, hein? Eu tô ótima. Ih, rapaz, deu um negócio aqui. Permitir acesso. Deixa eu só atualizar aqui, gente. Peraí que deu algum negócio. Permitir. Permitir. Pronto. Pronto. Aí, agora foi, acho que sim. Mutado e mutado. Tá tudo mutado. Eu acho que tá certo agora. Bora lá. E aí, Michel? Como assim, Michel? E nós, hein? Oi, Dinarte de Portugal. Bom dia. Como está você, queridíssimo? Eita, eu tô saindo fora da estrada, né? Vocês eu não sei, mas eu tô aqui fora da estrada já. Bom dia pro Pierre. Oi, Pierre. Tudo bem com você? Oi, Júnior Lima. Como está você, querido? Bom dia, Cleberson. Me diz o que você está fazendo agora, Cleberson. Barbeiragem, né? Ai, ai. Santana, bom dia. Oh, eu tô fofinha. Marcos. Obrigada, Marcos Acamini, pelas 10 estrelinhas. O Marco está fortalecendo a nervosinha. Obrigada, Marco. Eu não acho que eu dormi bem, não lembro. Tava dormindo, né? Brincadeira com você, meu bem. Eu não sei, acho que eu dormi bem, sim. Eu lembro de, sim, ter acordado algumas vezes, né? Eu lembro que eu acordei uma vez com a Jana, querendo amassar pãozinho em mim. Amassou pão, então eu vou ficar acordada, ela amassando pão, enchendo meu saco. É, depois.
foi o Salenzinho que me acordou pra eu fazer carinho nele. Gente, meus gatos, eles são muito... como é que fala, gente? São muito mimados. Vou parar isso, não tá dando certo não, uai. Eles me acordam de noite pra fazer o que eles querem. Eu assim que acordei umas duas ou três vezes com os gatos, né? Sempre esse o motivo de eu acordar de noite. Os gatinhos fazendo bagunça ou mexendo comigo, alguma coisa assim. Soraya, obrigada pelo likezão. Cheiro de amaciante. Oh, cheirinho bonso. Obrigada, Gustavo. Vai, fala, Jimmy. Eita, minha Nossa Senhora. Obrigada aí, gente, o pessoal tá reagindo. 40 reações, mas já chega nas 300, hein? Bora! Estás alô, Modera. Ô, gente, isso agora é pra Caterine. Ah, Caterine, não vou te dar não, viu? Não vou te dar essas estrelas aí não, vai ficar pra mim mesmo. Obrigada, Marcos, de coração, meu amor. E aí, André, tá bom? Bom dia. Se eu já ouvi falar na Bahia, com certeza, William. Mas é claro, como não? Nossa, não tem como conhecer, né? Pelo menos de nome. Eu já passei pela Bahia umas duas vezes, mas foi porque assim, né? Oxi, subiu um coração, né? Ai, que negócio é aquele? Ai, minha nossa. Mas é que assim, eu passei porque eu vim pra cá de ônibus, né? Eu acho que duas vezes. Eu vim, depois eu fui, depois voltei de novo. Passei pela Bahia todas as vezes, obviamente, né? É a caminho daqui, né? Então, assim... Só de passagem! Obrigada, Camine Marcos! Obrigada, Marcos! De coração! O Marcos fortalece, fortalece de montão! Valeu, Marcos! De coração, meu querido! Eita, Felícia! Temos que andar um pouquinho mais devagar aqui, né, gente? Tô acelerando! Só ver uma coisinha rapidinho. Tá com meu cabelo assim? Oh! Como eu estou hoje? Eita, eu tô caindo fora da estrada, né, desse jeito. Melhor caminhoneira. Eita, bom. Eu nunca vi, né, Leandro? Sempre falo que vou ver, mas não vejo. Martins, meu querido. Já deve estar acabando suas férias, né, Martins? Estás com o Leandro. Obrigada, Marcos da Camine. Bom dia, Martins. Meu nome é Felícia mesmo, Soraya. Pode me chamar de nervosinha, se preferir. Pode me chamar de barbeira, caminhoneira. Felícia, Fê, eu prefiro que você me chame de Felícia ou Nervosinha, mas pode ser as outras aí, né? Obrigada a Camine Marcos de coração pelas estrelinhas. Obrigada, Marcinhos, também fortalecendo pra Nervosinha. Deixa eu desengasgar aqui minha fala, minha nossa senhora. Marcinhos, obrigada de coração e pelas 30 estrelinhas, hein, Martins? Muito obrigada. Fico muito grata mesmo, hein, meu bem? Valeu, é nóis. Gente, começamos também aí um desafio das estrelas, tá? Eu vou colocar meu celular aqui mais pra esse lado, porque o professor tá começando a falar um pouquinho mais alto. Vou colocar pra longe, assim. Pronto. Martins, obrigada. Vamos lá? Outra ponte, hein, gente? E aí, carga pesadona nessa ponte também vai passar de boa, será? O que vocês acham? Vai? Vou passar devagarzinho aqui, tá, gente? Ó, nossa senhora, aqui tem que passar bem no meio, porque tá faltando umas partes, ó. Vai, cuidado. Vamos passando aqui bem devagarzinho, hein, gente? Olha só o lugar aí. Olha a nossa carga. Bem grande. E olha o tamanho da ponte, né? Eita, nós. Essa madeira, será que ela não tá fraca aí, não, pra aguentar esse caminhão? Será, então? Bora ver. Vamos passando aqui, gente, devagarzinho. Vamos sempre pelo meio aqui, porque, ó, quebrar uma tábua dessa daí, rapaz, nós desce direto, hein? O caminhão vai querer tomar banho hoje, rapaz, eu acho que não, hein? Vamos ver. Eita, nós, deixa eu passar rapidinho aqui. Ó, tá acelerando, hein? Finalizando. Aí, gente, conseguimos passar de boa, hein? Foi de boa, foi GG e foi ok. Caterine, marca pra mim, mulher, aí, 49, minuto 49, ponte, por favor. Marcos da Camine, obrigada pelas estrelinhas. Bom dia, Ricardo, bom dia, Caio Toniato, bom dia todo mundo que tá chegando. Sejam bem-vindos a mais uma live da Nervosa.
Como estão vocês? Minuto 49 para mim, por favor. Obrigada, gente. Não, Rafael, pessoalmente as pessoas não me chamam de nervosinha. Até porque eu não conheço muitas pessoas aqui, né? É, não conheço muitas pessoas aqui. As pessoas que eu conheço aqui são algumas, então assim, nem... Quem me conhece aqui são poucas pessoas e me chamam pelo nome mesmo, me chamam de Felícia. Ah, só quem me chama nervosinha é o pessoal que me acompanha mesmo aqui na página, entendeu? Ou eu mesma, às vezes eu mesma me chamo de nervosinha, entendeu? É isso. É, ô Marcos, obrigada por mais 22 estrelinhas, fortalecendo a nervosinha, fortalecendo de montão. Obrigada, Marcos. Não sei se é possível não, tá, Michel? Enfim, obrigada. Ó, Caio, você me respeita. Fala direito comigo aí, senão o negócio vai ficar complication pra teu lado, bro. Tiago, bom dia. Tudo bem, querido? Ricardo, bom dia. Você fica o quê, Ricardo? E aí, ô bolado? Ó, bolado, vem aqui, exclamação pra nós aí. Exclamação follow hoje pra gente ver quanto tempo que me segue. Eu acho que hoje fez 400 dias. Vê aí se foi isso mesmo. Marcos, obrigada por mais 10 estrelinha. Ô, Marcos, vem. Bota a nevozinha. Emerson, bom dia, tudo bem? A Thaís de Areia tá chegando no compartilhamento, bora. Tá tentando mandar estrelinha? Ai, meu bem. Olha, deixa eu te falar, se não conseguir mandar estrela, eu também você tem aí, ó, o negócio pra transferência aí no comentário fixado, beleza? É isso aí. Uai, Oxe, Felícia do Zé, como assim 421? Não tava em 300 esses dias? Beleza. Robert, esquece. Não foi no outro perfil, acho que é no outro perfil, não? Estar boladão? O boladão falou que não quer não. Que vai deixar pra mim, viu, Marcos? Obrigada, Marcos, meu patrão. Coração. Oi, Claudinho, tudo bem? Eu posso beber um golinho de água? Dá licença. Tô com sede, rapaz. Só um golinho. Tô bem demais, Tatá. E de você, tá bom, meu querido? Como é que vai? Acabou as férias? Trezentos dias no outro perfil dele, é? Então, acho que é isso. Eu me enrolei aqui agora. Obrigada, Marcos. A caminho de coração aí pelas estrelas, meu anjo. Foi cantar, deu certo, não. Meu anjo, me diz em qual planeta que você está que eu não vou te buscar, não. Ela vai mudar? Como assim? Eu não, ai, que isso? Entendi, foi nada. Bora. Cadê o Robert? Ele foi sumir, né? O danado. Ah, ó, digo mais nada pra ele, hein? Alexandre APL, como é que está? Oxi, Rapperel! Eu sou a dona da Shein! Menino, para de falar dona da Shein, que eu não compro mais nada lá esse mês, não, né? Mas ainda. Aqui, Caio. Ainda bem que esse mês está terminando, né, Caio? Por isso que eu não compro mais lá esse mês, porque esse mês tá acabando, agora é só o próximo mês. Jesus, brincadeira, não posso mais, não, menino. Eu gastei todas as minhas economias, você vê minha fatura do cartão esse mês, eu não sei nem se eu vou poder pagar, então pode fortalecer nas estrelas aí, viu, Kai? Pode fortalecer mais porque minha fatura tá alta, viu? Minha fatura tá alta, vamos, brincadeira, meu, hoje. Obrigada, Caio Toniato, que tá fortalecendo a nervosinha, mandando 100 estrelinha. Obrigada, meu patrão. Obrigada também, o Marcos Acamini. É, espero não passar vergonha hoje. Só sei que eu te amo demais. Pois é, gente. Ontem eu fui falar aí que uma vez o Robert falou que me amava, né? Eu falei isso aí aqui ontem. Ele ficou todo envergonhado. Oxi, só porque eu falei que ele falou que me amava, qual o problema de eu falar isso? Na verdade, tu não me ama não, danado. É melhor assim não, né? Melhor puxar pra baixo. Pode ser puxado pra cima, né? Ah, obrigada, Marcos. Eu tô com o nariz coçando. Morra! O que, Ricardo? Vai trocar de perfil?
Deixa de conversa, rapaz. Fica só me enganando aí. Quero mais conversa com você, não. Entendeu? É isso. Meu nariz tá coçando. Ai, Jesus do céu. Não aguento meu nariz ficar coçando desse jeito, cara. É, sua fatura tá bem mais alta do que a minha, né, Leandro? Aí é outra coisa, porque também, né, tu tá ligado, né? Eu moro assim, entendeu? Assim, é só eu pra pagar minhas contas. O Salenzinho e a Janine não trabalham, não, viu? Só é eu. Só eu nessa casa pra pagar as contas, entendeu? O Salenzinho não quer trabalhar, a Janinha muito bem, esses meus gatos, rapaz. Aí, ó. Ô, Ricardo, não, vou te mandar um boleto, viu? Vou te mandar um boleto pra ver se vai dar certo, porque eu não tô aguentando mais tanta conta pra pagar, não. Oi, Inácio, bom dia, tudo bem? Fala, Daniel, fala, Gustavo. E aí, Michel, acordando agora? Mas, menino, tu já falou comigo hoje umas 3 vezes. E tu tá me dizendo agora que tu tá acordando agora? Como assim? Me explica isso aí, rapaz. Eu só sei que eu não entendi, foi nada. Simbora, gente, bora que o mês tá acabando, hein? Nossa senhora, hein, gente? Como é que pode? Bom trabalho pra você, Ricardo. Tô nervosinha hoje. Dizem que eu sou nervosinha, não é? Estás, nem falo dos boletos. Não vou falar, não, porque senão eu vou pensar nos meus, né, Marcos? Marcos Jacamini, obrigada, meu amor de coração. Tá super fortalecendo as estrelas aí pra nervosa, tá bom? Bora! Eu nunca falo com você. Poxa, Ricardo, tô falando agora com você. Eu falo todo dia aqui com você, você me manda uma dessa? Ah, não. Por favor. É verdade, viu, Leandro? Eu já tive fatura de R$50. Quando eu, sei lá, quando eu morava com meus pais, o limite do cartão era 100. E eu não podia comprar nada. E aí uma vez eu lembro que eu fui e comprei umas roupinhas no jogo, né? Lá no League of Legends, peguei meu cartão, taquei e comprei umas skins no jogo. E foi assim que eu gastei meu primeiro dinheiro do cartão, um jogo. Hoje, por que pra mim? Por que pra tu o quê? Porque pra você, sim, palhaçada não, rapaz. Entendeu? É a verdade. Feliz, eu vou mandar uns boletos. Não quero, não. Não quero boleto, não. Marco, meu amor, obrigado pelas 10 estrelinhas, tá, anjo? Ah, Robert, deixa disso. Timidez pra quê, meu bem? 26 anos já. Em março já faz 27. Tá na hora de parar de ser tímido, ô Robert. Já passou da idade, meu bem. É isso que eu digo pra você, entendeu? Já passou da idade, né? Não, Wetherell. Estoniado. Foi verdade, né? Ele tentou trocar a fatura com nós, mas não deu muito certo não, né? Porque também, né, Leandro? Aí não dá pra nós não, né? Se eu pegasse a fatura dele, eu ficaria endividada, entendeu? Eu ficaria endividada. Ninguém precisa saber. Ó, por que não? Precisa sim, claro que precisa. Mas eu acho que você tá me esquecendo, entendeu, Robert? Minha mãe sempre falou pra não trocar os amores velhos pelos amores novos, né? Mas às vezes eu acho que minha mãe tava enganada. Mas entendeu? Ela tava enganada sobre trocar amor velho pra amor novo. A gente tem que ficar com o amor que faz melhor, faz mais bem pra gente, não é, ô Robert? É isso. Eu tô falando isso e tô eu mesma me corrigindo, tá? Que fique claro. Foi minha mãe que falou isso pra mim. Só que agora eu tô pensando aqui nisso, eu nunca cheguei a pensar. Esse negócio de não trocar amor velho pra amor novo. Negócio de amor velho. Amor é bom quando é um amor bom, né? É isso. Ah, enfim, Marcos Acamini, obrigada, meu amor, de coração, pelas 10 estrelinhas. E aí, ô Robert, eu digo mesmo pra você. Seus amores novos são melhor pra você, né? É isso, né, não, Leandro? Fala, Leandro, do nada, né? Star, digo nada, viu? Só observa. Eu também não digo nada, só observa o Robert aí. Assistindo filminho. Aí, a Caterine concordou comigo. Isso aí, Caterine. Caterine, eu gosto da Caterine, porque a Caterine sempre concorda comigo. Eu posso estar certa, posso estar errada. Ah, Caterine, por isso que eu gosto de você, Caterine. Quando você estiver errada, eu também concordo com você. Quando você estiver certa, eu vou concordar mais ainda. É, exatamente. O negócio é estar com amor que te faça feliz. Isso mesmo, Leandro. E que te ame de verdade, que te ame muito, viu? Mas não é pouco não, gente. Nunca aceitem amor pouco não, tá? Amor só presta se for muito. Se for, sabe aquela amor assim...
entendeu? A 1000 por hora, entendeu? A moça apressa muito. É isso. Mas com muito mesmo. Tipo, com intensidade, mas muita intensidade. Não aceitem pouca coisa não, viu? Que vocês merecem mais. Bora, Francisco, como está você? Bom, gente, a gente tá aqui dirigindo caminhão e falando de amor do nada, né? Eu não sei. Eita, Robert, que conversa é essa aí, menino? O que você tá falando? Catherine, dá um print nisso aí, Catherine. Dá um print nisso aí. Brincadeira, dá print não, deixa pra lá. Que conversa é essa aí, Robert? Como é essa conversa? Quem que trocou? Deixa de conversa, Robert. Mentiroso. Mó conversa. Deixa disso. É, pra cá. Tô só olhando que quiser pra cá mesmo. Digo nada pra você, Robert. Bom dia, Silas. Tá bom, meu querido? Bom dia, bom dia. Como está você? Tranquilo? Belezinha? Então simbora, né? Vamos chegando aí, gente. Vamos que vamos. Vem com a nervosinha. Meu cabelo tá bonito hoje, né? Mas menino, olha que hoje eu tô uma gatinha, hein? Rapaz, uma mulher bonita. Ai, gente. Não, é sério. Hoje eu tô me achando... Eu fiquei vermelha. Beleza, feliz. Hoje eu tô me achando bonita mesmo. Não é todo dia que eu me acho bonita, não. Mas hoje eu tô, viu? Uma verdadeira gatinha. Ai, parei. Cláudio Omar? É tu mesmo, Cláudio Omar? Olha só, danado. Bom dia. Bom dia, Cláudio Omar. Deixa de conversa, Robert. Mentira. Deixa de mentira. Pronto. Só tava deixando um negócio ali. Primeiramente, eu queria agradecer a meu querido Cláudio Omar. Ô, Cláudio Omar, obrigada de coração pela 100 estrelinha. Como é que você está, meu patrão? Saudade de você, de quem vinha todo dia aqui me ver, agora vem uma vez no ano. Mas o importante é não deixar de vir, né, não? Obrigada, Cláudio Omar, pelas estrelinhas, pelas 100 estrelinhas. Obrigada também, meu querido Marcos, a Camille, que mandou 15 estrelinhas. Marcos, beijo, beijo. Obrigada. Paulinho, que senhora, senhora, senhora. E aí, Cláudio Omar, como é que está você, meu bem? Beleza? L7 o quê? Bom dia, Ederson, Alexandre, Matheus. Eu tô sempre fofinho hoje. Obrigada. Eu tô fofinha. Eu sou fofinha. Mentira, sou não. Obrigada, viu, Marcos? Por mais 15 estrelinhas. Obrigada a todo mundo no fortalecimento. Bora, gente. Bora. Bora deixar essa metinha aqui toda de uma cor só. O que vocês acham? Ó, tá faltando um pouquinho. Pouquinho, né? Bem pouquinho. E aí, Matheus Correia? Ah, então quer dizer, o Robson, que você tá com ciúme, é isso? É que às vezes, Rafael Silva, sem querer, fico vermelha. É assim, instantâneo. Obrigada, meu querido Cláudio Omar. De coração, Cláudio Omar, vem que vem e fortalece de montão. Obrigadão, Cláudio Omar. Obrigada de coração. Obrigada, patrão. E aí, trabalhando muito? Já tá no serviço? Uma coisa que eu te digo, né, vozinha? Nunca... Peraí, João Vitor. Uma coisa que te digo, a nevozinha. Nunca na vida... É verdade, até porque, pra ela... Peraí, eu não entendi muito bem essa conversa, não. Como é, ô João? Vê se... Eu acho que eu vou tentar ler de novo. Não, primeiro eu vou agradecer as estrelinhas do Marcos, né? Marcos! Obrigada de coração, você é muito top e é o meu patrão. Marcos da Camila, eu sou muito grata, viu, a seu apoio sempre, ó. Obrigada, Crescente, acabou de ver, está ótimo, meu amor, que isso, tá ótimo, você já me ajudou tanto esse mês. Sei quando você me ajuda, você fica aí trabalhando, também fica assistindo a live, entendeu? Me ajuda nas estrelas, que isso, Marcos, olha, eu sou muito grata a você, viu? É sério. Tá na rodagem agora? Entendi. Joselito, meu querido, tudo bem? Bom dia! Deixa eu entender. Ô,
Ô, Caterine, você poderia fazer um favor pra mim? Me explica o que o João Vitor falou, que eu não entendi muito bem, não. Fiquei muito confusa. Eu não sei se ele tá falando de mim ou do Robert. Me explica o que ele falou, se você puder, Caterine, por favor. Ih, temos o Sasuke aqui, ó. Naruto. Chegou o Sasuke. Vem, Sasuke. E aí, Gustavo, bora marcar ele. Eu lembro que há um tempo atrás o Mark Kennedy era meu apoiador, rapaz. O Joseli também. Mas não digo nada pra vocês, não. Mas eu cobro. Brincadeira, gente. Sintam-se à vontade. À vontade aqui, viu? E aí, Luiz Carlos? Bom dia, tudo bem? Sou chatona, né? Até minha mãe fala que eu sou chata. Imagina vocês. É, será que sou chata mesmo? Vocês acham que eu sou chata, gente? Eu sou chata, mas sou gente boa, né? O que vocês acham? Ai, minha nossa. O Robert já foi embora, né? Nem falou comigo. É, mas é assim mesmo. Tamo aí, né? Você merece. Obrigada. Obrigada, Márcia Camini. E que eu sempre faço por merecer seu apoio, meu querido. Obrigada mesmo, tá? Tamo aí, Marcos Acamini. Pode contar comigo. Toca aqui, Marcos Acamini. Toca aqui, Marcos. Isso aí, rapaz. Eita, tá com força, hein? Eita! Levei o cara ali, rapaz. Esqueci. Eu não entendi, não, Robert. Eu só não entendi, meu bem. O que é que ele falou? Eu não entendi, hein? Oh, Fernando! Bom dia pro Fernando. Ele é o meu patrão. Vem que vem, patrão. Vem que vem de coração. Tô até fazendo dancinha, né? Vai que dá bom. Ei, Fernando. Bom dia, meu bem. Tudo bom? Você... Que isso, Gabriel? Não fale assim. Não fale assim comigo, eu sou apenas um bebê. Ei, rapaz, falando da minha carga aí, minha carga tá mó bonita, meu. E olha que essa nem tá tão alta, viu? Deixa conversa. Fala, Gustavo. Fala, Fabrício. Como é que tu tá? Ai, ai, ai. Gente, olha, eu vou falar uma coisa pra vocês. Não me acha chata, não? Ai, obrigada, Fabrício. Você também não é, não, viu? Chinaski, meu querido. Arroche. Bom dia, Rafael. Obrigada por seguir, viu? Poxa, Robert! É porque se eu falei devagarzinho, dá trabalho. Cadê? Eu pedi pra Catarina traduzir pra mim, rapaz. Não dá pra ler as coisas devagar, não. Se eu ler devagar aqui, eu vou perder muito tempo. Não posso. Tempo é dinheiro. Minha mãe sempre falou isso, né? Que tempo é dinheiro. Eu acho que tempo é dinheiro quando você trabalha por produção, né? Sei lá, meu. Sei lá. Vixe, Maria, o texto do João Vitor. Tô fora do texto, cara. Bom dia, Fabiano. Bom dia, Luísa. Tudo bem? Ele tá falando com o Robert. Ah, com o Robert. Não é comigo, não. E o Robert tinha tido a seguinte... Dito, né? Mas beleza. Peraí, o Robert tinha dito o seguinte: você trocaria ele por um amor novo, mas em resposta disso, João Kleber disse que você nunca trocaria o Robert por um amor novo, porque ele é um amor, ele é uma pessoa principal da sua vida, mesmo não sendo parente. É verdade. O Robert é mesmo? O Robert é meu amorzinho. Eu falei pra ele que ele era meu melhor amigo, só que ele falou que não queria. Brincadeira, gente. Ele quer sim. É, gente. Ele tá muito... O Robert tá muito longe de mim, mas ao mesmo tempo muito perto. Meu amigo de fé, meu irmão. Irmão nada. Quer ser irmão do Robert, não. Sai fora. Dá um chutão nele. Ai, ai. Mas ele me trocou já. Já era, já era. É isso. Eu não digo nada. Já vai. Hoje é dia, né, Marcos? Hoje é dia, então, né, meu bem? Vai lá, bom trabalho pra você, Marcos. Hoje é sexta? Ixi, com certeza vai ser um dia daqueles, né? Um dia daqueles trabalhosos. Até mais. Nós estamos por aí, ó, Marcos. Nunca entrou no nosso grupo dos assinantes, né, meu bem? Tu tem que entrar, uai, pra ficar lá conversando com a gente, Marcos. Ó, o Robert tá lá, a Caterine, o Leandro, o Ataíde, eu acho que até tá lá. Não, não sei. Agora eu não sei se o Ataíde tá lá. Mas tem uma turminha bem bacana lá, uai. Entra também pra você falar com o pessoal. Mas é tudo gente boa, Marcos. Beijo. Bom dia. Ih,
Robert tá fazendo drama hoje, cara. Ah, não, Robert, não, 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 não. Deixa disso, rapaz, conversa essa aí, rapaz. Cuidado, porque eu já tô ficando com Simone. Será que ele quis falar ciúme? Simone, beleza. É da dupla, né, ô? Espeço, Robert. Oxi. Para com isso aí, rapaz. Ai, ai, gente, digo nada. Você é tímido, Marcos? Já falei pra não ser, né? É isso, gente. Chega desse assunto. Bora falar sobre caminhão, né? Que já que a gente tá dirigindo um caminhão, seria bom esquecer esse assunto que o Robert tá ficando com Simone. Simone. É ciúme, viu, gente? E aí, Antônio, tudo bem? Bom dia! Fala tu, Marcos! Beleza, meu querido? Temos dois Marcos agora. O Marcos que está a caminho do trabalho. Mó paz. Ai, gente. Ei, peraí. Coisar um negócio aqui, gente. Paciência. Coisar um negócio é bom? Eu desliguei o microfone, né? Verdade, desculpa, gente. Foi mal. Foi sem querer. O mic tá off. Beleza. Eu falei, não sei se chegou a vocês ver essa parte que eu falei bom trabalho aí pro Marcos Acamino, que tá indo trabalhar. Ah, eu sei. Ô, Robert, eu tô só brincando com você. Uai, eu tô brincando, né? Pra ver se... Obrigada por compartilhar, meu bem. Simbora. Só vai sumir o Marcos, agora apareceu. Eu fiquei com o microfone off por muito tempo. Desculpa, gente. Esse microfone é assim. Do nada eu dou uma pleque. Eu dou uma batidinha nele sem querer, tá? Realmente. Me desculpem. É sobre isso. Agora voltou ao normal. Eu passei o quê? Quanto tempo? Um minuto? Ai, minha Nossa Senhora. Desculpa aí, gente. Bora, Carlos Daniel. Bom dia, tudo bem? Como está você? Tranquilo, tranquilo? Bom dia. O sol já nasceu lá com a nervosinha e vem todo dia. Obrigada, Robert, de coração pelos compartilhamentos, hein, meu bem? É nóis, pra frente que se anda. Luiz Antônio, meu querido, bom dia! Como está você? Tá tudo bem? Então tá bom, bom dia com alegria. E aí, Luiz Antônio, e aí, Jefferson, tá bom também? Como é que tá as coisas? Tá tranquilidade? Então simbora! Bom trabalho pra Caterina. A Caterina vai daqui a pouco mesmo. Daqui a uma hora, né, Caterina? Só. Tá de boa por enquanto. Você foi hoje de manhã, Caterine? Você viu a Monique aqui? Alô, Monique, vem cá, que o Ataíde já te viu. Eu ainda não vi você, não, mas se o Ataíde falou, tá falado. Boa, Caterine. Aí, a cadeirinha danada, rapaz. Fala, Jefferson, beleza? Como assim, João? Oi, Luiz. Oi, Matheus. Sejam bem-vindos. Bom dia.
acontecendo assim, então tá certo. Tu acorda que hora, Caterine? Levanta que hora pra ir de manhã trabalhar? Hoje eu me acordei mó cedo, gente. É sério, essa lenzinha, a Janinha não estão deixando eu dormir. Mas hoje eu vou trocar de lençol. Aí vocês, oxi? É porque eu tô dormindo com um lençol muito fofinho, sabe? Sabe aquele lençol que ele tem aquela texturinha fofinha, sabe? Então, esse lençol, a Jana adora amassar pãozinho nesse lençol, entendeu? Exatamente, né, Marcos? Ai, que conversa. Peraí que eu me perdi na conversa. Peraí. Aí esse lençol que eu uso, que eu tô dormindo, ele é muito fofinho. E aí a Jana adora amassar pão nele. Só que aí, hoje eu vou trocar, né? Aí eu vou pegar um que ele é grosso, porém ele não é muito fofinho. Ele tem uma textura diferente. Aí a Jana não gosta dele. Aí isso já me ajuda a dormir direitinho, entendeu? Ai, aí parou no tempo. Parei nada. O tempo voa. Quando você acha que é um dia, já é outro. Voa, mas voa mesmo, viu, gente? Sinceramente. Boa sexta-feira pra você também, Dinarte, meu querido. Que seja um dia abençoado. Sextou com essa dica aí pra você, Dinarte. Ah, é? Aí você sai que hora? Eu tô acordada desde as 5. Acordei 5, acordei 6 e... 6h30 eu levantei 6h30 mais ou menos, mas eu já tava acordada desde bem antes, entendeu? Porque eles me acordam muito cedo, é perdido. Aí eu fico só deitada assim, olhando pro tempo, né? Bora, Tainá, bom dia, Stefan, tudo beleza? Tudo bem? Tranquilidade? Ó, o Luizinho chegando aí, fala, Luiz, e aí, meu querido, tudo bem? Uou, segura! Aê! Não percebeu o que eu disse? Como assim, Osina? Você não percebeu o quê, meu bem? Oi, Júlia! Oi, minha linda! Como está você? Tudo bem? Salve, Lucas! Tudo bom? Vocês estão com saudade de assistir os filmes? Nunca mais a gente assistiu um filme, né? Com isso. A gente poderia combinar em qualquer final de semana. Oi, Rosa! Bom dia! Tudo bem? Eu o quê, Marcos? Falou alguma coisa? Fala de novo, porque eu me perdi na... Oxi, Robert, existe esse ícone aí pra você, é? Oxi, Caterine? Caterine, vem cá. O Robert descobriu um novo ícone. Menino do céu! Brincadeira com você, meu amor. Oh, peraí, deixa eu fazer uma coisa rapidinho. Deixa eu ver. Não, assim. Caterine, tira um print pra mim assim. Tira um print assim pra mim, gente. Alguém tira aí um print? Tiraram? Alguém tirou? Tirou assim também. Alguém tirou também? Ai, Jesus. Enfim, bom, gente, chega de print, né? Robert, meu amor. Obrigada pelas 30 estrelinhas. O Robert vem que vem e fortalece a nervosinha. Obrigada por descobrir esse novo ícone, viu? Continue descobrindo ele. Vai falar na cara do patrão. Eu tô boa, rival de você. Tá bom todo? Robert, obrigada, meu amor. Que isso, você é uma pessoa maravilhosa. É isso. Obrigada, Caterine. Manda lá no grupo, tá? Pode mandar direto no grupo. Precisa ajeitar? Não, só mando direto. Bom dia, João. Tudo bem? Simbora? Como está? Bora pra frente, uai. Beleza. Bom dia, Anderson. Tudo bem? Como está você? Beleza? Angeline também tá chegando aí. Estou bem, Angeline. E você? Tranquilo? Obrigada, Robert, pelas estrelinhas. Obrigada, turminhas. Tamo aí, né?
Bom dia, Anderson. Antes tu ainda tá de folga ou acabou tuas folgas? Bom dia. Tudo bem, meu amor? Como está você? Freia. Freia. Volta pra trás, Feliz. Que freio o quê, menina? Oxi. Estou trabalhando hoje. Ai, Anderson, viu? É nóis. É assim mesmo, né? Oi, Angelino. Vai querer pegar carona? Onde é que você tá? Diga aí. Me diga onde. Que isso, Francis? Obrigada. Obrigada. Nossa senhora. Então tá bom, você tá falando, mas acredita. Eu não, Anderson. Hoje é dia, meu querido. Mas já foi, né? 2 dias de folga. Faz parte, exatamente, era isso que eu tava dizendo aí, que eu queria dizer, faz parte. Um dia você trabalha, no outro você trabalha, e depois de uma semana você continua trabalhando. Dias de lutas e depois mais dias de lutas, né não? Ai, Jesus. Oi, Angelon, bom dia. Aí é o quê? É, João Vitor, tem quantos anos? E do nada pro convite, né? Lá, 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 lá. Fala, Francis. Hã? Deixa de conversa, Valomir. Mó mentira. É, ô Jefferson, eu tenho 26 e você? Fala, Davi, bom dia. Pra frente, Davi! Vem com a nervosinha! Acabou meu combustível! E agora o que eu faço? Digamos que tem um combustível de emergência, né? Vamos lá! Não temos combustível de emergência, não? Ih, rapaz, gente, vamos ter ó, que rebocar o caminhão rapidinho, viu? Acabou o combustível! Que som é esse? Pronto, tem 27, tá bom demais. Aqui, gente, tem um poço aqui, ó. Beleza, Jefferson. E aí, Davi, bom dia. Bom todo também. Para Anderson Rocha. Não, canta, fala assim, gente. Canta não, Felícia. Ai, Jesus. Aí, ó. Pronto. Vamos encher esse tanque. Vamos encher. Um dia desses. Obrigada, Leandro. O tanque de combustível está cheio já? Então bora, né? Eu sou uma princesa. Ô, Robert, tu já percebeu que minhas estrelinhas hoje são estrelas nervosas? Ai, gente, gente, gente. Pra frente, bora. Scania, essa Scania é top, né? Ô, Adriano, seja bem-vindo, meu querido. Bom dia. Deixa eu colocar aqui no mapa pra eu não me perder nessa estrada. Eu acho que é pra cá, ó. Não, Jefferson, só tenho meus gatos. Tem o Salenzinho e a Janinho, são 2 gatos. Um gato e uma gata, né? E tem eu, né? A terceira gata. Beleza, Felícia? Rapaz. Bora assim um pouquinho, né, gente? Deixa eu arrastar um pouquinho a câmera pra cá pra vocês verem melhor. Isso, prontinho. Agora simbora! Aê! Cantar? Sei cantar não. E aí, Valdimir, bom dia! Fala, meu querido! O Angelina da Angola, seja bem-vindo! Tá tranquilo? Vou beber um golinho de água aqui, rapidinho. Opa! Estão me casando de novo aí, né? Todo dia é isso. Aí em casa... Como assim, Tomate? Tomate é o nome do seu gato, Jorge? É isso?
Ai, vocês, hein? A criatividade aqui é grande, né? Oi, Ana, tudo bom, querida? Bom dia, como está? Tranquila? Deixa eu vir mais pra cá, pronto. Você adora o quê? É mesmo, Davi? Obrigada. Tô sempre aqui, né? Todo dia a partir das 8. Como assim, Léo? Oi, Léo, bom dia. Tu apareceu aqui agora, danada. Deixa de conversa, menino. Olha aí, o Léo acabou de aparecer e mandou uma dessa. Mas, menino, digo nada pro Léo, hein? Esse Léo é Léo mesmo. Oi, Francis, fala tu. Bom dia. Errei o caminho, Francis. Mas bora por aqui mesmo. Eu acho que dá pra gente fazer a curva lá fora. Léo, beleza, meu querido? Bom dia. Ontem que eu te ignorei, Léo, desde mentira. Tu acabou de chegar, esse Léo é danado, não, Robert? Oi, Samila. Tudo bem, minha linda? Oi, Ana Rita. Ana, minha querida, obrigada por seguir, viu? Seja muito bem-vinda. Vem aqui falar pra tu. Falar pra tu, falar pra tu. Fala pra mim, minha linda, de onde que tu é, de onde tu vens, pra onde vas? Ê, Dione! E aí, Raul? É o Raul Seixas? Seixas? Pulou meu comentário. Sério, Léo? Desculpa, fala de novo então, quando for assim. Você falou, né, inclusive. Eu não vi, juro pra você que não vi você comentando. Foi mal, meu bem. Deixa eu colocar mais perto assim, né? Acho que assim tá bom, né? Ou não? E aí, Léo, gostou da minha carga de hoje? Tá bonita? Tá bonita e é bonita. Vocês estão vendo que o caminhão tá da cor da meata hoje, ó? Tá tudo combinando, vocês viram? Jefferson, beijo pra você. Até mais, até amanhã, Jefferson. Amanhã também tô, tá? A partir das 8 horas da manhã, então até lá. Bom dia, Pablo Fleitas. É por isso que vocês me zoam, né? Bom dia, Pablo Freitas. Eu chamei Fleitas, gente. Jesus, desculpa. Fica tranquila, não está tranquila. O chat passa rápido, verdade. Anderson, beijo. Até mais tarde, né? O nosso querido Anderson é até mais tarde. Por quê? Porque ele tá lá no grupo sempre conversando. Pablo, é que a nervosinha, às vezes ela engancha, as palavras, entendeu? Peço desculpa, Pablo Fleitas. Ai, ai, Anderson, beijo, bom trabalho, viu, meu querido? Já almoçou, né, Anderson? Quem, Marcos? Eu? Ah, não brinca. Tá bonito o caminhão? Gostou da carga? É, Léo, é isso aí, Léo. A gente fica aí feliz, né, grata. Acho que é isso. Tempos e mudanças, coisas novas acontecendo, boas lembranças para se guardar, muita felicidade. É, então, até tá vendo? O Robert também não viu. Culpa de quem? Da moça bonita que você tá vendo? Me apresenta. Gostou da carga? Também assei. Ai, obrigada! Que isso, Léo? Obrigada! É o Léo danado, rapaz! Essa região aqui, se é do sul, não sei. Deixa eu ver onde é que eu tô aqui. Vixe, dá pra ver não? Ainda estamos longe de algum lugar. Bora, bora, Ana. Oi, Ana, tudo bem? Bem 10? A história começou quando um relógio esquisito pulou, é? No pulso dele, vindo lá do infinito. Agora tem poderes e com ele faz bonito, é o Ben 10. Com seus poderes vai combater os inimigos e vai vencer. Ele não foge de medo ou dor. Moleque muito irado, seja onde for. Bem, bem. Beleza, parei. Chega! Eita, desceu. Acabou a aula. Tá ruim, hein? Oi, Marcos. Bom dia, Vinícius. Sejam bem-vindos. Aê, nós. Sejam todos bem-vindos, é isso. Obrigada pela presença, a coisa de vocês. Canta muito, né? Mas eu nem tentei cantar bem, olha. Só tava cantando a música aí do moleque muito irado. Seja onde for. Ou eu adorava assistir o Ben 10, cara. Adorava Ben 10, Naruto.
Eu gostava muito dos Cavaleiros do Zodíaco. Tinha o Cavaleiro de Virgem também, que eu gostava muito, porque era meu signo. O batom combinou comigo, obrigada, tá bonito. Eu comprei um batom novo, mas ainda não chegou, não. Pra mudar, o meu batom tá só no recinho, os últimos. Ei, Silas, tudo bem? É mesmo? Que isso? Nossa, é uma honra, Silas. Oi, Júlia Andrade, tudo bem, minha flor? Como está você? Bom dia, linda. E aí, já tá ansiosa pro final do ano? Esse final de ano promete, né, Ana? É tudo misturado, né? É Copa do Mundo, é Natal, é Ano Novo, é agora dia 30 do mês também, menino. Te prepara. É mesmo, o Marco já tá naquela conversa. Só sei que eu te amo demais. As noites sozinho, saizinho tá comigo. É meu gatinho, né? Você eu também gosto muito, né? Qual era outro desenho que eu adorava? Tinha uns que eu gostava. Oi, Mário! Bom dia! Você gostou? Tô bonita? Como é que você está, Mário? Tudo bem? O Mário é patrão. Vem que vem, patrão. Eu tô apaixonada. Meu bem, eu sempre fui apaixonada pelo meu trabalho. Pela minha família, pelos meus amigos. É, sou mesmo uma pessoa apaixonada. Com certeza. Gostou do meu vestido novo aí, Mário? Trouxe aí pra live hoje, eu tava olhando minhas roupas assim, tudo repetida, né? Aí hoje eu falei, ah não, não quero mais não, roupa repetida não, hoje eu vou com uma nova. Essa que eu só vesti uma vez, naquele dia. Que dia? Foi antes de ontem? Foi esses dias que eu vesti ele. Aí o que que eu fiz, né? Esse vestido aqui tava pra lavar, eu fui ontem à noite mesmo, lavei esse vestido, coloquei pra secar no varal pra poder usar hoje. Foi isso aí que eu fiz, gente. E aí, Marcos, tudo bem com você, queridíssimo? Chega mais, como é que tá as coisas? Tá tranquilo? E as músicas têm... É verdade. Qual era outro desenho que eu assistia bastante? Eu sei que eu assistia muito o Naruto. O Cavaleiros do Zodíaco também era um dos meus preferidos. Né? O Ben 10, eu gostava também do Ben 10. Mas tinha outros que eu gostava. Eu lembro que teve uma época que passou One Piece na SBT, eu acho, né? Se eu não me engano. Então eu gostava bastante também. Gostava bastante, né? Sim, eu sou do Nordeste. Eu sou paraibana, Francis. Mas eu moro em Minas agora. Eu tô morando aqui tem um tempo já. 4 anos aqui em Minas, né? É um bom tempo o meu sotaque. Sim, a Júlia. A Júlia Andrade? A Júlia? Menina, a Júlia tá aqui há tanto tempo que você não tem nem ideia. Ô Robert, a Júlia tá aqui desde quando eu comecei a fazer live. Faz muito tempo. Nossa, desde o começo que comecei a fazer live, a Júlia já tava aqui. Faz muito tempo mesmo que ela tá aqui, viu? Nossa, bem desde o comecinho. Conheço a Júlia há muito tempo, já tem mais de um ano. Desde o começo que comecei a fazer live, ela tá aqui, ela me acompanha. Oi, Gione! Tudo bem? Ah, gente, deixa eu só atualizar aqui que vai começar a próxima aula. Eu acho que essa acabou. Não, ainda não, tá acabando. Natanael Pereira, seja bem-vindo. Tudo bem com você, querido? Sabia não? Ah, não. A Júlia tá aqui faz muito tempo. Muito mesmo. Ela não é nova por aquele jeitinho? Ai, ai. Eita, nós. Menino, vocês acreditam que eu já tô ficando com fome? Ai, minha nossa. Ô, gente, ontem eu... Olha, ontem eu não sei se eu fiz regime. Eu não sei se eu... Digo, se eu fiz dieta ontem à noite. Por quê? O que aconteceu? À noite, ontem... Olha, eu comprei abacaxi pra fazer um suco. Comi o abacaxi quase tudo. Nossa, eu passei um monte de abacaxi pra dentro. Aí tudo bem, né? Aí depois... Sabe aquelas bolachinhas, as redondinhas que eu comprei? Passei todas as bolachinhas redondas pra dentro. Aí eu tô assim, em dúvida. Se eu fiz algum regime ou não. Porque assim, as bolachas que eu comprei foi aquelas bolachas lá, integral, cheia de coisinha gostosa, entendeu? Mas eu comi tudo. Sobrou nada.
Não aguentei, não. Não aguentei, não. Deu uma vontade assim, sair passando tudo pra dentro. É isso. Agora deixa eu só... Eita, levei uma placa, ó. Tá danada, hein? Só um segundinho, por favor. Pronto. É bom, né? Eu também gosto de abacaxi. Fazia muito tempo que eu não comia, aí eu comprei. Oi, Arthur, bom dia. Beleza? Vai? Tá bom. Vai lá então, Robert. Vai lá, meu bem. Até mais. Até... Bom, acho que dá tempo de você voltar, né? É possível que você demore mais de uma hora pra tomar banho, não é? Banho é esse? Ai, ai. Oi, Charles. Tudo bem? Bom dia. Café? Eu quero. Eu acho que também não tomei meu café todo hoje, né? Por isso que eu fiquei com fome. Comi pouco. Não adianta de nada. Eu como um pouco e depois fico com vontade de comer mais. É... Ai, ai. Oi, Charles, tudo bem? Bom dia pra você também, querido. Chega mais. Tá certo? É por aqui mesmo, Felícia. Gelado, exatamente. Gelado mesmo. Eu já deixei ele preparado, entendeu? Uai, que isso? Eu já deixei ele todo fatiado, já guardei tudo, tudo no estilo já. Aí eu tô falando minha abacaxi, agora tá dando vontade de comer. Ai, minha barriguinha. Oi, Mayara, tudo bom, minha linda? Como é que você está? Bom dia, Eugênio. Sejam bem-vindos, amores. Obrigada pela presença de vocês aqui, pelo apoio, é isso. Peraí, deixa eu só confirmar aqui. Só um segundo, por favor. Pronto. Fala, Marcos. Cadê a Caterine? Só tirou uma, Caterine? Nossa, essa modera. A Caterine só tirou uma. Deni, como é? Imagina. O que é? Oi, Lucas, tudo bem com você? Gente, qual de uma foi-se? Ah, tudo bem. Obrigada. A Fênix anda. Pronto, agora eu coloquei aqui. Eu tô só colocando aqui, né, gente? Que já vai começar ali a outra rua também. Gosta de manga rosa? Não. Não, só da verde mesmo que eu gosto. A rosa não é tão gostosa como a verde. Bom, é claro, isso é o que eu acho, obviamente. Cada um, né? Lá, lá, lá. Nossa, eu fiquei uma gatinha nessa foto mesmo, hein? Tirou várias, mas mandou só uma. Ah, manda todas, mulher. Oxi. Deixa eu olhar de perto essa foto, que eu não olhei. Que é uma gatinha mesmo. Olha eu, hein? É porque ficaram parecidas? Beleza. A frente se anda. Manda todas, mulher. Manda tudo mesmo, aí. Oi, Giovanni Nogueira. Tudo bem com você? Bom dia. Dirigista aqui direito. Vamos devagarzinho, em alta velocidade aí. Bom... É isso. Só esperar agora. A próxima aula começar. Catarina, me lembra que tem aula daqui a pouco de novo, tá? Oi, Marcos! Uma ótima sexta pra você! Obrigada! Que isso! Obrigada, Marcos!
Perdão, Marcos não, seu nome é só Marco. Não tenho S. Um dia abençoado pra você, hein? Ótimo final de semana, aproveitar bastante. Espero que se divirta bastante aí no seu final de semana, Marco Santos. A Eden, as meninas te chamam de gatinho? Ah, tá bom. Você tá falando, tá falado. Gente, gente. Fica vermelha não, menina. Eu não consigo controlar, Marcos. Essas coisas assim eu não consigo. Eu fico vermelha sem querer, entendeu? E aí a câmera, ela pega direitinho, né? Dá pra ver tudo. É sem querer, meu patrão. Eu não consigo controlar, não. E aí, Damião, bom dia, tudo bem? Mandou boa. Isso aí, Caterina. Arroche, minha linda. Arroche, o arrochamento. Oi, Átila. Oi, Laércio, bom dia, tudo bem também? Sejam todos bem-vindos aí, viu? Obrigada, Caterine, como você está? Você é a modera. Oi, Chico. Fico nada, vamos, tô com fome. Eu tô com fome e quero merendar. Pão com mortandela é bom, né? Não gosto, não. Já comi bastante, chega. Oi, Lucas Nogueira, tá bom? Bom dia, seja bem-vindo. Primeira vez por aqui, Lucas. A câmera tá boa assim? Alan, bom dia também, seja bem-vindo. E aí, Damião? Não, não jogo, Damião FF. Eu já joguei aqui uma vez ou duas, mas faz um tempão, tá? E aí, Thales? Obrigada, Lucas. Seja bem-vindo, tá? Eu tô todo dia nesse horário. Prefere dirigir nessa imagem por quê? Não sei lá, é. Se eu gosto dessa imagem aqui, sabe por quê? Que eu acho que assim seja mais interessante. Dá pra ver o caminhão todo, a carga direitinho. Aí eu acho bem legal, né? Mas eu uso diversas. Eu uso tanto a câmera de dentro, a câmera de fora, sim. Também eu uso a câmera atrás, entendeu? É isso. 479 dias aqui, né, Marco? Tem um tempão, hein? Lembro das primeiras vezes que você veio aqui, Marco. Você acredita? E aí, Wesley, beleza? Bora, Juraci. Bom dia também pro Juraci. Não, eu sou paraibana, Damião. Sou paraibana e atualmente eu moro em Juiz de Fora, Minas Gerais. Uai, foi? Que isso? 17 meses? Nossa! O Marcos, gente, é meu apoiador há 17 meses. Nossa, é muito tempo. Obrigada, viu, Marcos? Obrigada aí, tá? De coração. Por ser apoiador meu há muito tempo e por continuar, entendeu? Mesmo de longe, continua sendo meu apoiador. Então, olha, eu fico muito grata, tá, Marco? De coração mesmo. Obrigada mesmo, viu? Oi, Eduardo. Tá bom? É nóis. Tamo aí, gato. Chamou de gato, vou falar o miau aí pra nós, hein? Não, pera. Para, Felícia. Deixa só eu ver se eu tô indo pelo caminho certo agora. Tô. Aquele susto de errar o caminho sempre. Agora deixa eu colocar na minha aula aqui, que já começou e eu tenho que colocar pra gravar, né? Vocês estão ligados que eu tenho que começar a colocar pra gravar, pra assistir depois. A aula vai ser de manhã, fazer o quê, né, gente? O jeito é gravar. Atualizar a página. Pronto. Ai, ai. Erro o quê, meu? Vamos atualizar essa página, então, que não tiro erro. Isso, permitir. Plim, plim. Sabe quando a coisa tá vazia, que chega quando você toca assim, dá um barulhinho? Plim, plim. Plim, plim. Ai, Marco, olha aí, né? Sou bem comprometida mesmo. Principalmente com o meu trabalho. E aí, Danilo, chega mais. Fala aí, Danilo. Beleza? Reinaldo, bom dia. A tia Caterine. Caterine não, chamando de tia? Oi, titia. Acho que podemos arranjar um meio termo para esse... Ah, lá vem o outro, ó.
Gente, que isso? Que isso? Passei por dentro do carro ali, rapaz. Oi, Jonathan Lima. Tô boa toda, e você, Jonathan? Jonatas. Jonatas. É assim, né? Ou é Jonatas? Eis a questão. Oi, Paulo. Temos igual então. Estamos igual então. É verdade, Marco. Que é isso aí? Não sei o que é não, viu, Marco? Faz um tempo que eu não sei o que é esse negócio aí que você tá falando, viu? Mas quem sabe um dia ou logo mais. Mas por enquanto nós estamos aqui comprometida com o trabalho, patrão. É isso. Igual você também é sempre muito trabalhador. Bora pra frente. Acho que o carro era um carro fantasma. Qual? Ah, sim, o trator, né? Oi, tia Cá. A tia Catarina tá aí. Enfim, de qualquer jeito, Marco, muito obrigada pelo apoio sempre, viu? Valeu mesmo. Nossa, meu, que tá me dando uma fome aqui, que não é brincadeira esse negócio, não, hein? É verdade, a gente tem que ter pressa com as coisas, não? Vem tudo no tempo certo, né, Marco? Isso mesmo, mas que é certo você. O importante é que quando vier, que seja especial e que seja o que a gente quer, né, Marco? É isso, ó. Que atenda nossas expectativas, né? E que nos faça um bem pra mais de bom, mais do que o esperado. É isso, mano. Pra frente que anda. Oi, Jeuri. Oi, Laércio. Oi, Paulo. Oi, João Vitor. Tudo bem com vocês? Bom dia. Sextou, Paulo. É isso aí, rapaz. Sextou com S de vamos trabalhar. Porque se não trabalhar, não, nós não ganhamos dinheiro. Se não ganhar dinheiro, nós não pagamos as contas. E a nervosinha mora só, né? Só não, eu moro com o Salenzinho e a Janinha, que são meus gatos. E eles não pagam os boletos. Eu tenho que pagar os boletos deles, gente. Teu café de manhã tá muito fraco. Não ficou gostoso hoje o café, não, Leandro. Não sei por quê, meu bem, mas não ficou gostoso, não, hein? Ih, rapaz, que isso? Oi, Jerry. Jerry Smith. Eu nem sei. Eu vou tomar um cafezinho. Eu acho que eu tenho que comer uma coisa mais forte, igual você faz de manhã, entendeu, Leandro? Então, uma vitamina, uma coisa assim, mais forte de manhã. Porque eu acho que o pão, ele é gostoso, mas ele não tem, assim, sabe? Aquele negócio de deixar você sem fome, entendeu? Você me chama de ficar com fome de novo, entendeu? É isso. Errei a mão no café, né? É tipo isso. E agora que eu tô fazendo café medido, hein? A quantidade de água é sempre 500 ml. Eu faço 500 ml de café todo dia. Sempre, sempre. É isso, porque eu bebo de café por dia só meio litro mesmo. Meio litro? É, né? 500 ml é meio litro? É. Mas você falando meio litro parece mais. Ah, e aí, Júlio? Porque pão só tem amido, né? É, então, aí não tem substância, né? Substância, substância. Ai, ai. Oi, Juju, beleza? Oh, minha roupa tá cheirosa, menino. Cheiroso demais isso aqui. Mostrar pra você aí um pouquinho da parte de dentro. Mas tá dando pra ver muito bem, não, hein? Mas eu gosto de pão, hein? E, gente, a padaria aqui embaixo que nunca fica pronta, né? Eu falo que vai ter uma padaria aqui embaixo faz tempo. Gente, essa padaria não fica pronta, não. Porque, ó. Nossa Senhora. Tem tempo, tem tempo. Tem tempo mesmo. É isso. Oi, Gabriel. Bom dia, tudo bem com você? E até agora essa padaria não abriu, né? Eu quero porque assim, todo dia eu vou comprar pão lá de manhã, comprar um pão por dia ou dois, né, para comer de manhã cedo. Eu adoro pão, gente, sinceramente. Eu sou de época, na verdade. Teve uma época que eu não comia pão. Eu parei de comer pão por quê? Porque eu enjoei mesmo comer pão, entendeu? Mas agora eu já voltei de novo. Eu enjoei de comer pão, sabe por quê? Que eu gostava demais antes. Pão com requeijão, eu adorava. Eu fazia todo dia.
enjoei. Não aguento, não desce mais, entendeu? Gostava, eu comprava aquele requeijão da Vigor, que pra mim é o melhor requeijão que existe. Aí eu comia todo dia pão com requeijão, né? Cuscuz com manteiga é bom, é forte. Mas eu não sei se é fonte de muitas vitaminas ou coisa e tal, também não sei, né? Acho que talvez não. Mas é forte, é uma coisa, eu acho assim, uma comida bem energética, né? Bem mesmo, calórica demais. Fala, Gabriel, beleza? E aí, Vitor Jun? Bora, bora, Joaquim, chega mais também. Fala, Gabriel Acelino. Pra frente, bora, bora. Bora um pouquinho aqui na câmera de dentro, né, gente? Porque tu tem que variar. É difícil esse negócio de variar. Ô, Sil, obrigada. Ô, Valdivan, valeu. Só anda até 60? Não, mas tá andando aqui agora, deixa eu ver. 50, né? Mas também nós estamos na estrada de terra, né? Ô, Luiz, a carga de hoje, deixa eu mostrar pra você aqui, meu bem. São escadas de construção, tá? Carga hoje é de escada de construção. Fala, Ayrton. É, mas eu demoro pra enjoar alguma coisa, assim, quando eu como é isso. Eu comprei várias coalhadinhas de novo quando eu fui no mercado. Comprei 6 coalhadinhas e comprei Yakult, né? Por quê? Porque são gostosas, é coisa que eu gosto e que tem pouca caloria. Deixa eu ver se eu... Mas tá aí, né, Jory? Oi, Julia! Ah, tá certo. Deixa eu olhar no negócio aqui, mas tá certo. Ô, Dedé dos Paredões! Sem fronteira, Piauí. Eu ia falando sem fronteira. Minha cara, uma coisa dessa. Fala, Julia! Bom, tá bem? Bom dia! Ei, Juninho. Deixa eu dar 2 horas de live que eu vou lá pegar um pouquinho de Yakult, entendeu? Um pouquinho de sei lá o quê. Opa! Ai, minhas costas. Pronto. Fala, Ivan. Gostou da Scania? Também gostei, viu? Acho ela muito bonita também, né? Só você não, né? Vou falar que eu também vou ter que concordar. Deixa eu me ajeitar nessa cadeira, eu tô caindo. Sinto que eu estou caindo da cadeira. Agora tá bom, né? Gente, imagina eu de franjinha. Melhor não imaginar, não. Caterina, olha isso aqui, melhor não imaginar não, né, moderna? Olha eu como ficaria tipo de franjinha, gente. Nossa, muito diferente. Não, de jeitinho, quer não. Quer não, já passou. Aí da franjinha, da nervosinha, já passou. Ai, ai. Inclusive, esses... Ah, deixa eu mostrar pra vocês aqui uma foto. Eu tirei. Eu tava olhando umas fotos antigas minhas ontem. Olha essa foto eu mais nova, de franjinha. Olha aí. Cadê? Tá grande. Tão vendo? Eu não sei quantos anos eu tinha aqui, mas eu era bem mais nova. Não sei nem se dá pra vocês verem direito, ó. Olha. Olha, eu de franjinha, eu usava franjinha. Ai, ai. Pronto, voltei. Pera aí. Oi, Ivan, tudo bem? Bom dia, Ivan. Ivan Antunes. Ivan, muito obrigada de coração aí, tá?
pelas 30 estrelinhas. O Ivan está fortalecendo a nervosinha. Obrigada, Ivan. Seja bem-vindo. Beijo. Obrigada pelas estrelas mesmo. Ficou bom? Ficou só? É, isso foi uma vez. Eu acho que eu fui... Foi num parque aquático isso. Tirei essa foto, eu acho. Faz tempo. Ah... Você gostou, Leandro? Ficou bonita? Obrigada. Também gostei dela. Tirei antes de começar a live, né? Oi, Paulo. Bom dia. Tudo bem? José, Edson. É mesmo? Obrigada. Obrigada. Tô sem áudio, não. Deixa eu conversa, Marco. Engraçado você, né? Mas você tá de verdade, né? Num caminhão de verdade. Mas aqui é só no jogo, é só simulação. Fazendo entregas em Pampanduva, Papanduva e Canoinhas. Você tá carregando o que aí, Ivan? Qual é a carga? Fala pra gente. Bom dia, Rita. Postei no Insta sim. Eu tirei a foto, foi lá mesmo. Obrigada, Ivan, que isso? Eita, Ivan, entrei dentro do negócio aqui com tudo, ó. Tá danado, hein? Ai, Jesus. Fala, Carlito. Tudo bem? Esse jogo, o que é que tem ele? Sabe uma coisa que eu não sabia, que eu descobri ontem na aula de direção? Que primeiro você freia. Você não, tipo, debreia e freia. Só você freia primeiro e depois você debreia. E depois você termina de frear. Eu juro pra vocês que eu sempre fiz ao contrário. Eu sempre debrei e freiei. Pois é, ontem eu descobri na aula que o certo é você frear primeiro. Freia. Porque se você... Se você, por exemplo, for uma coisa que você tiver que frear muito em cima, se você debrear primeiro antes de frear, acaba que isso vai diminuir um pouco a força do freio. Entendeu? Você vai frear menos. Entendeu? Pois é, eu não sabia disso, não. Fiquei sabendo ontem que o professor falou. É isso. E aí, Jennifer, tudo bem? Como está você? Patroa Jennifer Caroline, debrear? A embreagem, debrear. Embreagem da moto, ou do caso, eu tô falando aqui do carro, entendeu? Que você primeiro debrea, pra depois você... coisar, entendeu? Não, primeiro, não, você primeiro freia, depois você debreia. Depois você aperta a embreagem, afunda a embreagem, é isso. Ai, nossa, eu me atrapalhei, foi toda falando. Ai, ai. Tchau, Jun, já vai? Vai lá então, meu querido. Vá com Deus, Deus abençoe, bom final de semana. Até amanhã. Amanhã nós tá aqui de novo, hein? Todo dia, viu, gente? Todo dia mesmo, é isso. Pois é, aí eu lembro, será que eu não sabia disso, primeiro você freia? Eu sempre debrei, depois que eu freava, tipo, eu pegava aqui e depois fazia isso, ó. Eita, até o caminhão voltou pra trás. Mas, menina, eu venho aqui e faço assim, ó, solto e faço assim. Que é usado, exatamente, isso mesmo, meu. E aí, Wallace? Bom dia! Yuri Pereira também chegando. Bora, Yuri. Obrigada por compartilhar. Aí, tô ansioso pra fazer as aulas práticas.
Logo mais eu começo, né? Acho que final do mês, quem sabe? Final do mês que vem, né? Desse mês não, porque esse mês já tá no final, né? Final do mês que vem, eu acho que eu já começo a fazer as aulas práticas. Se Deus quiser. Se Deus quiser, eu vou passar na prova também de primeiro, na teórica. Não sei quando vai ser. Mas é isso. Eu não faço mais plaquinha não, Yuri. De novo. Ai, não tem moço esse negócio de plaquinha, né, gente? Oxe. Ai, ai, vamos lá. Ah, tá bom. Bom dia, abençoado. E aí, Jerry? Jerry Smith. Barbeiragem onde? Não, aí não, aí eu vou dirigir o fino. Armaria e barbeiragem só no jogo mesmo. Eu sou muito cautelosa na hora de dirigir de verdade. De carro, né? De moto eu já não sei se eu sou muito cautelosa, não. Eu só, às vezes, faço umas gracinhas. De moto, eu já sou muito acostumada a andar de moto. Então, pra mim, é bem, bem de boa. Bora, Messias! Oi, Gabriel, eu tô bem. E você? Fala, patroa Jennifer Caroline. Brincadeira, Caroline. Oi, Caroline. Ô, Jennifer, é Caroline mesmo? É, né? Messias Santos, Antônio, bom dia, sejam bem-vindos. Bora, bora! Eu só tenho. Sabe qual é o meu medo na hora de dirigir carro? O trânsito na cidade. Eu nunca dirigi carro em cidade grande, não. Só em cidade pequena. Em cidade grande eu nunca dirigi carro, gente. Ai, ai. O Leandro, eu fico com medo. É. Primeira vez você pegou no carro, você bateu na árvore, Leandro, não acredito, sério, minha nossa senhora. Eu tenho medo de dirigir, eu acho que eu tô com medo de ficar um pouco nervosa na hora de dirigir por causa do trânsito, né? Aqui é uma cidade bem, assim, grande, assim, em relação a onde eu morava. A cidade onde eu morava antes, lá perto, era tipo, é um bairro aqui de Juiz de Fora, entendeu? Então, dirigir em uma cidade onde o trânsito é pesado, nossa senhora, Jesus céu, tem medo, gente. Vou ficar nervosa, será? Mas é isso, eu vou estar lá, vai ser, tem as aulas práticas, é pra praticar, né? Não, então é pra aprender, na verdade, quem sabe também, né? Então é isso. Pisa fundo? Vou pisar fundo, não. Vou pisar raso. Oi, Gabriel, beleza? Eu tenho medo, ué. Não, eu tenho medo. Eu tenho medo dos outros carros. Ah, Leandro. Eu tenho medo dos outros carros. Oh, yeah. Tem medo de bater nos outros carros sem querer, sei lá. Também tem que tomar cuidado com eles, porque eles ficam em pontos que a gente não vê, né? Tipo, aqui do lado, aqui do outro, é mais difícil. Se você não estiver olhando direitinho pro retrovisor, você... O cara leva, viu? Abraço pro Augusto! Tá aqui me assistindo. Salve, Augusto! Seja bem-vindo, meu queridíssimo. Um abraço. Beijo. Beijo, não sai, Augusto. Agora vai. Obrigada pela presença aí. Seja bem-vindo. É, eu sei. É que eu... Sei lá, meu. E aí, Wellington? Fala, Marcelo. É Jennifer Caroline mesmo, né? Entendi. Talvez eu pensei, será que se fala Caroline, né? Foi isso que me veio a cabeça. Oi, Marcelo. Fala que eu falo com você, meu querido. Tudo bem? Já, esse aqui de meio-dia? Pronto. Fala, Iago. Bom dia pra você. Bom dia, Wellington. Bom dia, com alegria, querido. Meu anjo, me diz qual planeta que você está. Então, viagem de avião, a nevozinha não vai na direção. Porque barbeiragem, ela já faz um montão. Oh, beleza, Belícia, tranquilidade.
Abraço pra quem? Pra Augusto, já de novo? Abraço pra Augusto. Bora, Iago Feitosa. Como tu está? Simbora, simbora. Que bora, que bora, bora. Mas tá sempre atenta. Vai nessa. Eu sou mó desatenta, mas no trânsito eu com certeza vou ficar bem atenta, né? E aí, Gabriel Cotrim. Ele falando Gabriel. Ai, ai, feliz, hein? A volta dos que não foram? Como assim, Marquinhos? Já foi, já voltou, rapaz. Desse danado, seu danado. Ai, ai. Você sabia que tem lugares que pra tirar carteira você só precisa ir lá e tirar? Tipo assim, fazer o documento da carteira? Vocês acreditam? Pois é, eu vi isso aí. Não sei se é verdade, mas eu vi. Tipo, você só precisa fazer alguma coisa lá bem simples. E pronto, não precisa fazer nada teórico e... Parece que você só precisa fazer alguma coisa lá, né? No carro e pronto. É isso, e você tira. Ai, ai. Oi, Marcelo. À noite, meu bem. Não, faço não. Só de manhã. Das 8 às 11, mais ou menos, tá? Mais ou menos nesse horário aí. Você aprendeu a dirigir no Fusca? Bom demais, uai. Olha, assim, eu sei andar de carro, sei andar de moto. De moto eu sei muito, né? Porque eu sempre andei muito. Desde os 13 anos eu andava de moto, né? Aí, carro, eu sei andar, mas eu não sou muito prática, eu não tenho muita prática no carro. Sem andar, você anda de boa, não bato, com certeza, mas não tenho muito prática. Por isso que eu tenho medo de dirigir no trânsito daqui de Juiz de Fora, porque é cidade grande. Eu sei dirigir carro, mas eu não tenho muita prática, sabe? Eu andei, mas não muito. É, Leandro. Aí eu quero tirar a carteira agora, eu acho que vai ser muito bom pra praticar, né? Aproveitar, praticar bastante. A dirigir o fino. E aí, Reginaldo, quando eu fui lá, agora em junho, eu fui lá na Paraíba, né? Eu dirigi. Dirigi no carro de mãe e no de vó. Dei umas voltas. Tirei o carro de mãe da garagem. Tirei e coloquei, na verdade. Foi de boa. E dei uma volta na estrada. No carro de vó, eu fui lá num sítio, sabe, assim, lá nos corredor. Também dirigi direitinho. Só assim, deu uma... tinha um lugar que tinha... A estrada tava muito funda, né? Aí acabou que por a estrada tá muito funda, acabou que arrastou um pouquinho debaixo do caminhão, entendeu? Debaixo do caminhão, debaixo do carro, arrastou um pouquinho. Porque as duas partes onde passava o pneu tava muito pra baixo e tinha uma parte pra cima. Aí deu uma arrastadinha no carro. Aí foi que o meu tio, que eu fui com o meu tio, né? Foi que ele disse que eu teria que ter passado, em vez de eu passar na estradinha mesmo, eu tinha que ter passado de lado, assim, no meio do negócio, pra não arrastar no negócio. Tá ligado? Ficou. Agora eu sei, né? Agora eu sei. Mas fora isso, foi tranquilo. É isso. Bora que bora, Elisvaldo. Aí vocês acreditam que eu pedi pra minha mãe comigo, né? Lá nesse sítio, porque a estrada é bem ruim, tá? Uma estrada bem ruim mesmo, de terra e bem ruim. Pedi pra ir, eu ia com mãe, né? Só que mãe não teve coragem de ir comigo. Não, ficou com medo. Aí meu tio teve que ir. Entendi, não, essa de mãe, não. Ai, ai. Fala, Moisés e Santa Marta, meu queridíssimo. Como é que você está? Tranquilo? Bora que bora. Bora, Wesley, Elisvaldo. Também o Reginaldo Sebastião Batista chegando ali com a gente. Sejam bem-vindos, galerinha top. O Ataide já voltou. Ataide, quando é que tu volta a trabalhar, menino? Conta pra mim. Porque tu já deve estar em São Paulo nessas horas, né? Qualquer dia, qualquer hora, a gente se encontra. Seja onde for. Tô falando bonito hoje, né, gente? Vocês estão vendo. Ai, ai. Bora, Edivinilson. É isso mesmo. Acho que eu tinha falado errado dessa vez, mas foi certinho, hein? Lá, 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 lá. Depois do dia 3? Hoje é dia 28? Eita, nós, tá aí. Tá pertinho, rapaz. Tá pertinho. O Wesley já me acompanha esse tempo todo, Wesley. Sério, ó. Tudo bem.
É sobre isso. Deixa eu ver se eu tô indo pelo caminho certo. Isso mesmo, bora. Pera aí, Felícia, bora pra cá. O importante é o que importa. Isso aí, Marcos. Boa, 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 boa. Bora, Fernando, bom dia. Que isso, Felícia? Desse barbeiro, menina, arruma esse volante. Se fosse pra escolher um número entre esses aí, eu escolheria 17, Samuel. Por quê? Bora, Marco Henrique. Bom? Didi. Peraí, que não deu tempo, não, Leandro. Uma vez o que acontecia quando eu fui do meu pai era. Às vezes. Nossa, verdade, Leandro. Ah, Samuel, obrigada. Obrigada, Samuel. Valeu aí, viu, de coração. Deixa eu passar pra baixo. Obrigada, Samuel. Valeu de coração. Ele mandou 17. Pra nervosinho. Foi porque eu escolhi 17, né? Obrigada. Obrigada mesmo. Muito obrigada pelas estrelas. Seja sempre bem-vindo, Samuel Silva. Simbora. Valeu aí por ajudar, tá, meu bem? Eita, nós. Ô, Marco. Cuidado, Marco. E aí, Gabriel, esse jogo aqui é o Euro Truck, jogo de simulação aí pra nós. Vai! Oi, Félix, bom dia! Matheus Rodrigues! Opa, mandou mais! Aí sim, obrigada! Obrigada, Samuel! Obrigada de coração! Vem que vem, chega mais, ô meu patrão! Valeu, Samuel. De onde que tu fala, Samuel? Obrigada aí, tá? Por ajudar nas estrelinhas. Tudo de bom para você sempre. Aproveita que você veio aqui me ajudar e me fala de onde que tu vem, pra onde tu vas. Se tu vai pra algum canto, me chama que nós vamos também. Se for pra passear, melhor ainda. Agora, se for pra trabalhar, aí a gente pensa. Mas eu penso em me ajudar. Brincando, hein? Gente, Leandro, sério? Ah, Samuel, você mora aqui em Minas? Eu também moro. Eu moro em Juiz de Fora, conhece? Sou paraibana, mas atualmente moro aqui em Minas, Juiz de Fora. Eita, Marcos, a caminho quer ficar me devendo uma transferência, né? Ó, eu já deixo pra você aí, viu? O a caminho, já deixo o negócio da minha transferência aí pra você, pra quando você acertar, viu? Ai, Jesus. Elian, Pedro Henrique, bom dia. Vai. Eita, nós, hein? Vai. Aê! Bora, Tony Silva! Como você está? Bora! Ai, Jesus. Será que foi saudade que me machucou por dentro, que me fez por um momento entender a solidão? Ah, Emerson, depende. O nervosinho, Emerson, vem de outros jogos do Fortnite, que eu jogava ficava nervosa jogando, entendeu? É isso. Mas às vezes eu fico, mas é difícil, viu? Não sou muito ficar nervosa, não. Pelo menos não aqui no Euro Truck. O Euro Truck é um jogo bem de boa, né? Então é isso. Será que foi saudade que me machucou por dentro? Que me fez choro? Que hora mesmo que você vai acabar? Eu vou mais uma horinha. Vou até as 11 e pouco. Essas são 3 horas, meu amor. 3 horas eu lá todo dia. Sempre a partir das 8, né? Como eu comecei umas 8 e não sei quanto. 8 e. Nossa, eu comecei quase 8h30, né? 8h20, sei lá. Então aí eu vou até um pouquinho mais, tá? Aí eu vou até umas
11h20, 11h30, até dar 3 horas, tá, meu bem? Bora. Fala, Mauro, como é que tá, meu querido? Bora, bora, Justin. Mas antes disso, eu vou comer alguma coisa. Eu vou pegar ali aquele recinho de Yakult que eu deixei de ontem. E umas bolachas. Acabou a bolacha gostosa, né? Agora só tem a outra lá que eu comprei. Poxa. É sobre isso. Hoje é dia de almoço também, né? Pedir almoço. Eu acho que primeiro eu vou almoçar e depois vou arrumar a casa. Ou eu faço o contrário, não sei. Bom dia, meu queridíssimo ou queridíssima. Qual o seu nome? Ah, é. Agora é a hora da Modera, né, Modera? Modera! Beijo, minha linda. Vai lá, se cuida, tá? Obrigada pela presença, Modera. E até mais ver. Até mais tarde, até amanhã, tá? E aquele negócio lá, tu dá aquela confirmada antes, tá? Pra eu poder falar. Melhor que você confirme. Bom trabalho, toma cuidado, viu, bonita? Cuidado na estrada. Tchau, Caterine. Beijo, Modera, danada. Você... É, uai. Isso aí, Emerson. Isso acalma, aquece a alma. Isso me ajuda. Deixa eu dizer que te amo. Deixa eu pensar em você. Fricassê. Ai, não me fale em fricassê, não. Porque eu fico com vontade de comer fricassê. Mas eu não sei se hoje vai ter fricassê, não, entendeu? É isso. Porque vai depender. Fricassê hoje vai depender. Se tiver, eu peço com certeza, né? Só que eu não sei o que aconteceu. Última vez que eu pedi fricassê, veio tão seco fricassê que eu fiquei, nossa senhora, da próxima vez, não, não quero mais não. Ou, oh, é isso. Deixa eu só tirar isso aqui. Pronto, foi. Voltando pra aula aqui. Voltei, agora bora. Isso aí, Cauã. Bora, Caterine. Isso aí também. Isso aí. Obrigada, Leandro. É nóis. Caterine é topzera mesmo, né? A danada. E a você que tá aqui e ainda não seguiu a Nervosa, seja bem-vindo, tá, gente? Exclamação notificar pra você seguir, ativar as notificações. Então clica na tela aí, vai aparecer um sininho aqui ou então um botão de seguir. Aí vocês já sabem, né? Se estão gostando, é claro, né? Sintam-se à vontade. Porque aí se vocês não começarem a seguir, vai parar de aparecer pra vocês, entendeu? Então é importante que vocês possam seguir aí. Bora, Cauã! Bom dia! Coxinha? Dou nada, Cauã. Se eu te der meu PC, eu vou ficar como? Como é que eu vou trabalhar sem PC? Armaria, né? Ainda mais como é que um PC tá caro hoje em dia, né? Coxinha. Ô, Marcos, por que você tá me lembrando de coxinha? Ó, não me lembro de coxinha não, viu? Só domingo, se o sol for frio. E vai ser coxinha não, vai ser pizza. Que eu vou pedir. Ai, ai. Olha o danado do Marcos da Camine, rapaz. Danado do Marcos da Camine aí. Tu é rica? Eu sou rica de saúde, só se for, Cauã. Oxi, rica. Ai, parece eu rica. Tá bom, então, né? Tá dizendo, né? E aí, Clarice? Clarice Ferreira. Bora, Clarice. Tá boa toda? Lara, lara. Ah, não é sono. Não é sono, não. Leandro, não é sono, não, Leandro. Ai, gente, eu digo nada. O pessoal já me vem falando que eu sou rica. Olha só, tá vendo um negócio desse? Oi, Wesley. Vamos pra frente. Bora, Clarice. Bora, Edvaldo. Vem com a Nervosa. Pra frente se anda. Bora, bora. Buzinaça aí pra vocês. Tá dando pra ouvir a buzina? O que você só me lembrou, o Marcos? Fala pra gente. Bora acelerar um pouquinho aqui, né? Esse caminhão não andou nada ainda. Tá devagarzinho demais.
Bom dia, Wellington. Obrigada pelo compartilhamento, queridíssimo. Pra frente. Deixa eu dizer que te amo. Deixa eu pensar em você. Isso me acalma. Aquece a barbeiragem. Eita, minha Nossa Senhora, Felício. Aí dirige o fino. Isso. Aí, ó, não pode ultrapassar aí não, hein? Ei, nós. Bom dia, Wellington. Tô ótima. Você tá bom? Me diga se te deixei faltar amor. Fala, meu querido Rogério. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vem com a gente, William Lacerda, mais uma vez. Salve, Josemar. Ai, ai. Coxinha é bom mesmo, viu, Marcos? Não posso deixar de concordar com você, não, porque... se você comer a coxinha que vende aqui, você vai se apaixonar, viu? Tem uma coxinha que vende aqui numa loja aqui em Rio de Fora, que pra mim, assim, não pra mim, mas todos dizem que é a melhor coxinha aqui da cidade, né? Tem até certificado, a melhor coxinha. Ô, Marcos, é uma coxinha assim, meu bem. Mas é uma coxinha assim, sabe? De você comer rezando, de tão bom que é. É isso, adoro essa coxinha. Faz tempo que eu não compro, pra ser sincera com você. Nunca mais eu comprei. É bom você ir lá comer, entendeu? Quando você pede pra trazer, nunca vem gostosa. Parece que não pega uma que tava já velha, sei lá. Enfim. Nossa Senhora, você tem que ver, é uma delícia. É tudo feito assim praticamente na hora, né? Então é mais gostoso ainda. Então é isso. Muito bom, hein? Meus sentimentos a você, Cauã Araújo. Bora um pouquinho nessa estrada aí. Aí é a de, tem de frango, tem de frango com catupiry. Eu compro sempre a de frango com catupiry. É deliciosa, nossa senhora. Muito bom, sério. Acabou a música aí, tá, meu? Fechou até o negócio da tela aqui, ó. Ih, sobe não, hein? Tá ruim? Ai, isso. Aí. Vai. Tocar na mão de novo. Aí, vai, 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 sobe. Daí da rua. É bom, né? Vai, isso. É verdade, linda. É que não roda na segunda, não. Só na primeira. Só na primeira, é isso. Bom almoço pra você, Cauã. Também vou almoçar daqui a pouco. Não sei, né? Na verdade, não sei se eu almoço primeiro. É melhor, porque se não for, acho que eu vou almoçar muito tarde. Se eu não almoçar primeiro, eu vou acabar almoçando muito tarde. Entendi, Cauã. Bora, John Kennedy. Bom demais! Sim, tô ligada, Leandro. É isso mesmo. É isso mesmo, meu patrão. Pra frente? Ai. Falando, oxi, do nada.
Deixa eu responder o professor aqui, gente. Obrigada. Tô agradecendo, né? Peraí, licença. Tô agradecendo o professor. Foi. Pronto. Vamos fazer 16 horas? Não, aí é janta. Não é almoço mais, não. 16 horas é janta já, né, gente? Ô, João, bom dia, meu querido. Obrigado pelo compartilhamento. Ela acabou de desligar. Calma aí. Tô vendo nada, hein? Ah, voltou. Acabou de desligar a tela aqui do nada, oxi. Eita, minha nossa. Vou mudar de volta. Pronto. Isso. Alô, voltei, gente. Alô? Acho que eu consegui voltar. Consegui. Vocês estão me vendo, não, né? Ah, não, estão sim. Oi, gente! Voltei! Desculpa! Vai desligar de novo, não, hein? PC! Vou instaurar aqui as guias. Voltei, gente. Desculpa aí, tá? O PC tá desligando. Não sei o que aconteceu aqui, não. Ah, oi, liga a tela. A tela desligou de novo. Liga a tela, que a tela do mundo todo não vai ligar, não, gente. E minha nossa, por que o mundo todo não tá ligando? Oiê! É não, gente, paciência. Eu acho que eu já sei, deve ter desconectado alguma coisa aqui na frente, ó. Peraí. Ai, meu filho! Liga! Uai! Gente, por que eu não tô não ligando? Desculpa aí, gente, calma aí. Meu Deus do céu! Quase que eu encerrei a transmissão sem querer agora. Liga, monitor, meu filho. Vamos. Arroche. Liga. Start. O que aconteceu com o monitor que não tá ligando, né? Ai, minha nossa senhora, será que... armário, meu monitor é novo. Não tá. Não sei. O monitor parou. Tá ligando de jeito nenhum. Não tá acendendo nenhum. Agora... dá licença!
criança. Calminha aí. Bom, agora eu preciso saber qual é o cabo de energia. Ai, ai, mas tem muito cabo pra eu saber qual cabo é o cabo do monitor, hein? Deixa eu ver esse aqui, tá aqui, tá aqui. Ele tá aqui também. E aí ele passa por aqui. E se eu errar o cabo? Esse, é um desses outros dois aqui, ó. Deixa eu ver aqui, gente. Paciência. Agora não posso errar qual. Qual que é o do monitor? Se eu errar, vai desligar. Acertei. Menino! A corajosa Felícia. Ô, uai, não ligou por quê? Ô, gente. Vocês acreditam que eu tirei assim sem saber, né? Deixa eu diminuir isso aqui. Não tá ligando a minha tela. Esquisito, né? Esquisito. Tentar ver esse lado. Desconectar. Agora vai, quer ver? Tava mal conectado, eu acho. Ah, tava mal conectado mesmo. Aí, consegui. Consegui. Foi. Aê. Consegui. Pronto. Consegui. Deu bom. Agora passar, né? Pronto. Deixa eu abrir o jogo de novo. Foi mal, hein, galera? Deu bom. Do nada, vocês viram isso? Entendi, foi nada. Ainda bem que eu consegui voltar a tempo, né? Vou diminuir isso aqui, colocar isso aqui pra cima. O jogo tá abrindo. Enquanto o jogo abre, eu vou passando as coisas aqui pra cima. Pronto. Nem foi, não sei, né? Na verdade. Ih, calma, deixa de encher. Pronto. Oi, Marcos Vitor, tudo bem? Bom dia. Uptime. Colocar meu cabelo até só para um lado agora, hein? Hoje é dia de lavar esse cabelão, gente. Hoje é dia, dia. Cadê? Colocar aqui também, ó. Paciência comigo, ó. Ai, ai. Lá, lá, lá. Saizinho, gatinho. Aproveitar só um segundo aqui. Aproveitar que eu já tô aqui mesmo, né? Não fique nervosa. Falando pra nervosinha, não ficar nervosa, né, Marco? Estamos aqui. Obrigada. Oi, Marcos. Vem, acabou aquela bolacha engolçou. O negócio só tem essa daqui. Assim.
Tu viu? Que gatinho mais bonitinho, mamãe disse que ama esse gatinho, que ele é muito lindo. Vai embora, salenga burra. Bora pra frente. Estamos aqui? Estamos aí. Oi, Joy. Você viu, né? Essa lenzinha é um gato fofo. Um carrinho. Vocês estão ouvindo tudo direitinho? Tá sem música, né? Esqueci de colocar a música de novo, ó. Tá danado, né? Deixa eu colocar a música de novo. Eu coloco uma coisa e esqueço outra. Eu sei que eu não gostei muito dessa bolacha, não. Abrir o mix aqui. Tava mó alta a música, né? Bom dia, Dionísio. Como é que você tá, Dionísio? Sua mulher tá bem? Todo mundo tranquilo? Bora voltar, né? Não, bem? Bora lá. Colocar esse caminhão pra rodar, hein? Mensageiro. Vou comer de qualquer jeito. A aula. Até esqueci a aula, cara. Nossa senhora, hein? Bora, bora. Agora acho que foi. Finalmente. Finalmente! Vai, vamos. Vai, caminhão, anda. Oi, Johnny. Oi, Lucas. Beleza? Já vai. Como é que ela tá? Vai trabalhar? Essa patinha aqui, rapaz. Pra quê que eu fui lá dentro, né? Agora que... agora o Salinzinho quer conversa com ele. Não quer conversa com ele, não. Não sobe, não, Salim. Para, meu filho. Fica em paz. Fica quieto, gato. E aí, Lucas, beleza? Beleza, Salim. Isso aí, meu filho. Come a bolacha. Vai, vai que é tua. Vai que é tua, Salim. Isso. Gato. O que você vai fazer aí, rapaz? Parei. Parei. Tira essa bunda daí, rapaz. Tira essa. Vai daí. Desculpa aí, tá, gente? O Salenzinho entra no meio e não quer nem saber. Não, Salim, vai lá pra dentro, meu filho. Tá me atrapalhando. Deixa de ser fofinho. Tu viu, né?
Oi, Dani, tudo bem? É, não dá não. Eu vou ter que colocar o salinho lá fora, gente. Desculpa. Não dá. Você não ganha abraço? Sinta-se abraço. Fala, Rogério. Fala. Fala. Fala, Beniclésio. Não, perdão. Beniclésio não. Beniclênio. Conseguiu gravar o quê? Já descobri, eu vou te dar essa bolacha, Lucas, se tu se torna meu. Eu vou te dar essa bolacha e ainda vai participar dos filmes, que nós vamos assistir filme. Vai trazer o quê? Um presente? Vixe, Mari, presente? Ô, oh, meu! Pode vir, pode trazer. Venha. Você falou presente? Você disse presente mesmo? Manda o Sedex. Só um segundo, deixa eu mandar uma mensagem aqui. Voltei. Deixa eu voltar aqui. Pronto. Então, pronto, já adivinhou. Ah, tu te tornou apoiador. Isso mesmo. Obrigada, meu amor. O Lucas se tornou um apoiador. Obrigada, Lucas, que participa do nosso grupo. Nós temos um grupo topzera lá. Ah, como sou bolacha. Aqui, eu dei uma mordida nela, tá? Agora só tem metade da bolacha, pode ser? Sim? Obrigada, meu amor, se tornar assinante, tá? Quer participar do nosso grupo? Sai comendo bolacha com tudo.
Tô na dúvida se hoje eu vou almoçar mais tarde ou mais cedo. Ó, Léo, Leandro. Leandro também, né, Leandro? Vou pegar mais uma, só mais uma. Lucas, eu vou pedir pra Caterina te mandar o grupo, tá? Tu vai querer entrar ou não? Pode ser mais rápido se você me mandar uma mensagem lá no Insta. Tu me segue lá? É Felícia Finker, Lucas. Aí facilita, que aí eu mando pra você, entendeu? Obrigada pela presença, muito obrigada por se tornar assinante, tá? De coração, muito obrigada. Vou nada fazer isso aí, rapaz. Oi, Théo. Te achei, Théo. Nossa, tá muito boa essa bolacha. Engraçado que eu não tava achando ela gostosa, não. A fome a gente sente, né? Aí a gente sente... Aliás, perdão. A gente sente fome e algumas coisas que não são gostosas a gente acha, porque tá com fome. Ou pelo menos acha menos... Entendeu? Obrigada pelo like. Saúde e água no açude, né? É isso. Tem que ter saúde e água no açude. Lará, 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 lará. Pare de comer bolacha, Felícia. Me manda... Me segue lá agora, Lucas, que eu vou te seguir de volta. Vai. Vai. Eu tô aqui no Insta. Vai lá. Me segue que eu te consigo de volta agora mesmo. Vai lá. Oi, Neuza. Ô, Theo, obrigada por compartilhar. Ficou muito bonito com o cabelo assim, sabe, Theo? Maicon, salve. Vida longa. A todos. Oi, Neuza. A última bolacha, eu juro. Ô, Lupe, tô esperando, hein? Aí, achei. Aceita aí, danado.
Ai, ô Theo, nossa senhora, não aguento não, Theo. O que é que eu faço? Eita! Aí, Theo, né, eu fazendo uma dieta aí, né? Ai, não tá, eu vou comer uma frutinha aqui, né? Na janta. Ô, Theo, eu passei o abacaxi. Eu passei o abacaxi quase todo pra dentro, não aguentei, não. Não era pra... Ai, acabei passando o abacaxi pra dentro, cara. Pronto, mandei até uma mensagem pro Theo aqui, pronto. Pro Theo não, mano, pro Lucas. Pro Theo. Ih, Theo, sobrou pra tu, hein. Que conversa, mano. Eu acabei de pegar essa bolacha que eu tinha de conversa, gente. E aí, Flávio Medeiros? Nossa, deu vontade de pegar, eu não vou pegar, não. Nossa! Abacaxi. Ah, aqui. Oh. É... Eita, menino! Nossa, tem esse aí, ó, a nova cidade. É... Não foi só isso que eu comi, não. Tem essas bolachas aqui, tem umas redondinhas que eu comprei que era mais gostosa. Comi as bolachas redondinhas tudo. Beleza. Até mais, eu te mando, tá? Pode deixar comigo. Depois aqui eu te mando, porque agora não tá... Acho que não dá pra te mandar o link agora, não. Vai ficar meio complicado ali pra mim um pouquinho. Entendeu? Se me queres é verdade... Oi, Mário! Oi, Mário Lúcio Moreira! Ótimo dia! Que seja abençoado, produtivo! Não, Flávio, eu sou paraibana e moro em Minas. Como assim? Eu comprei, eu fiz o mamão também, uai, eu deixei o mamão lá. Passei ele também o mamão todo pra dentro, brincadeira, o mamão ainda tá... Ai, o mamão ainda não, o mamão tá de boa. Por enquanto, ele passa bem. Colocar meu celular a carregar. Tá nas últimas aqui. Tô marmando. Menino, hoje o dia vai ser pequeno de coisa que eu tenho que fazer. Se me queres de verdade. Por enquanto, Leandro. Não tá mesmo não, Robert. Não tá não, por isso que eu não comi mesmo. Mamão não tá no ponto não, ele tá meio duro. Fala, Jefferson Daniel. E aí, Mário Lúcio? Amanhã tá de folga. Eba! Bom dia, Lúcia! Traçou logo. Ai, Jesus.
Ai, ai, que vontade de espirrar. Ah. Passo bem. Passo bem vermelha, né? Dormindo tarde e acordando tarde, Théo. Acontece, né? Obrigada, Leandro. Acontece às vezes dormir tarde, às vezes acordar tarde. É isso. Ô, Leandro, vem aqui hoje em casa. Vem aqui, vamos entrar na casa, Leandro. Sei que você é uma pessoa muito trabalhadora, sabe? Nossa, hoje eu tô sem vontade de arrumar a casa. Arrumar assim, né? Mal não podia, mas hoje eu tenho que fazer faxina, entendeu? Preguiça. Mas eu vou fazer mesmo assim. Tá. Quem manda em mim sou eu, não sou eu não, mãe. Vamos lá, eu tenho 26. Rapaz, a minha outra, eu querendo mandar em mim, a outra eu que sou preguiçosa. Tem a eu que sou... Eu tenho duas... Duas pessoas, duas almas, entendeu? Tipo, uma que não quer fazer nada e uma que quer fazer tudo. E dormir 5 horas da manhã, Théo? Isso é hora? Danado. Mas aí, a que gosta de fazer tudo, que se dedicar às coisas, sempre domina, né? Mas é claro. Mas você não já começou a segunda agora, ô Robert? Mas você não já começou... Você não começou a segunda agora, né? Eu gosto da manga que é verde, Leandro. Qual é o nome dela? A manga que é grande e verde. Grande e verde. Aquela come, você come ela verde também. Dá pra comer ela verde e madura. Verde é boa com sal. Ela, quando ela tá verde, ela tá bem branquinha por dentro. Ela é grandona mesmo e ela é verde. Quando tá muito madura, eu não sei se eu acho que ela fica amarela, né? Acho que sim, não lembro agora. Manga de suco. A manga rosa não é, não. Sei que não é a manga rosa, que eu não gosto da manga rosa. Eu gosto só dessa manga que eu tô falando, que ela é grande e verde. As manguinhas pequenininhas também não gosto, não. Essa manguita é manguinha pequena, né? Umas pequenininhas assim. Deve ser a comum que eu gosto, né? Com certeza. Esse mês eu trabalhei sozinho. Não, peraí. Esse mês você trabalhou? Só esses dois dias? Não, peraí. É a manga espada? Sério? Não sabia que tem isso, não? Eu sei que eu não gosto da rosa. A rosa eu não gosto de jeito nenhum. Muito ruim. Ah, então é a espada. Ah, então tá certo. Então é isso, gente. Achei que era comum, né? Então deve ser essa, já que vocês estão falando. É a pra suco. Isso mesmo, é melhor pra suco. Isso. Ah, então não sabia que se chamava manga espada, não, mãe? Agora é o que eu tô sabendo. Eu só gosto dessa. As outras eu não sou fã, não. Não que as outras sejam ruins, entendeu? Mas eu prefiro essa aí, que ela é melhor. É isso, Samuel. Beleza? Que barulho esquisito é esse, hein? Acho que é algum AP que tá fazendo alguma coisa. Tá trun. Ai, Jesus. A espada, então, ela é a maior, né? Nossa, eu adoro, mano. Eu lembro que lá na escola tinha dois pés de manga, né? A gente chegava cedo assim na escola, porque o ônibus vinha cedo. E aí a gente fazia o quê? Ia tirar as mangas, né? Derrubava a manga. Aí colocava lá na parte lá que bebe água, porque a água saía gelada, né? A gente ia lá e esfriava a manga, né? Porque ela saía muito quente do pé. A gente pegava aquela bem verde, grandona, inchada assim, sabe? Aí a gente pulava a cantina, pegava o sal. Isso mesmo, a gente pulava pra dentro da cantina, né? Pegava o sal. Às vezes o pessoal trazia sal também, né? Quando começaram a fechar a cantina, né? Trazia o sal e comia manga com sal. Nossa, era bom demais. Bom, mas uma coisa que a gente fazia é, todo mundo dava mordida na minha irmã, vocês acreditam? Vocês veem, tacavam no sal uma mordida, tacavam no sal outra pessoa que dava uma mordida. Isso, eu é 5, 6 pessoas mordendo a mesma manga. Ai, meu Deus, cada coisa...
Essa eu nunca vi e nem ouvi falar. Qual? Não, também nunca ouvi falar isso aí, não. Fala, meu querido Dione, como está você? Tá, beleza. Gente, eu já deu nossa hora, né? Passou aí, olha aí, eu entrei num papo aí, eu até esqueci da hora. É que eu também queria fazer um pouquinho a mais, porque você está ligado, né? Tô falando de segunda, 3h17. Ah! Ô, jovem, tu também quer que a gente tenha as coisas rapidinho, né? Pera aí, meu queridíssimo. Bom, gente, eu acho que por hoje é isso, né? Eu quero agradecer aqui a presença de todos vocês, meus amores. Obrigada pela presença, obrigada pelo carinho, pela atenção, apoio de sempre. Espero que vocês tenham gostado de hoje, gostado da minha carga. Também vim toda arrumada, não sei se vocês perceberam. Vestidinho novo, mono estilo, fazendo barbeiragem. Enfim, quero agradecer a todos vocês, né? Muito obrigada pelo carinho, atenção. E digo que eu volto só amanhã. Sabadão, domingão, mas estamos aí com certeza, como sempre. Até amanhã, Lucilena. Tchau, Hobbit, meu bem. Obrigada pela presença. Vinícius também, obrigada. Deni, obrigada pela presença de sempre. A Caterine. Ah, Théo, obrigada. Obrigada pela participação, hein, Théo. Eu nunca fui na sua ainda. Tem que ir também, hein, meu bem. Perdoa a nervosa que eu sou toda atrapalhada pra fazer as coisas, tá? Tchau, gente. Tchau, gente. Obrigada a Caterine que veio aqui também, né? Todo mundo, né, gente? O prazer é todo meu. Que isso, Marcos. É sempre uma honra, sempre um prazer estar aqui com vocês, tá, gente? Ó, beijo grande pra todos vocês. E até amanhã. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Ai, é verdade, Robert. Engraçado você. Beijo! Mua! Me liga não! Eu ia falar beijo, me liga, não me liga não! Não me liga porque eu não atendo. A não ser que for o Leandro ou o Robert, talvez eu. Brincando, gente, brincando com vocês. Fui! Tchau! Tchau!